Muito boa noite a todos. Determino ao novo vereador Cristiano Santilli a leitura do trecho bíblico e a oração do Pai Nosso, conforme a resolução 83/2003, e todos coloquem de pé. Boa noite a todos. Trecho bíblico. A palavra de Deus é viva e poderosa, mais cortante do que uma espada afiada dos dois lados, que penetra fundo a ponto de separar a alma e espírito, juntas e medulas, pensamentos e desejos do coração, mostrando-nos como somos na realidade. Não há nada que se possa esconder de Deus. Cada coisa a respeito de nós é descoberta e escancarada aos olhos penetrantes do nosso Deus vivente. Nada pode se esconder dele. A quem devemos prestar contas de tudo o que fizermos? Hebreus 4, versículos 12 e 13. Oração do Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Determino ao primeiro secretário para que proceda a chamada dos senhores vereadores. Adriano Romaioli Pires. Presente, Assis merece mais. Alcides Coelho. Presente, não a corrupção, o Brasil merece mais. Alexandre Cachorrão. Arlindo Alves de Souza. Presente, a luta continua. Bento Carlos de Oliveira. Bento Carlos, presente. Claudecir Rodrigues Martins. Cristiano Santilli. Presente. Edson de Souza. Presente. Eduardo de Camargo Neto. João da Silva Filho. José Luiz Garcia. Presente, a luta continua. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli, presente. Reinaldo Nunes. Presente, a luta continua. Professor Tiago Hernandes. Tiago Hernandes, presente. Sargento Valmir Dionísio. Valmir Dionísio, presente. Havendo quórum regimental, a presidência, invocando a proteção de Deus, os vereadores da Câmara Municipal de Assis iniciam os seus trabalhos. Em votação à ata número 21 da 19ª sessão ordinária, realizada no dia 6 de junho de 2016, os vereadores que forem favoráveis à aprovação da ata número 21 permaneçam como estão e os que forem contrários, que se manifestem. Aprovada a ata número 21 da 19ª sessão ordinária, realizada no dia 6 de junho de 2016, por unanimidade. Determino ao primeiro secretário a leitura da matéria do expediente diverso, moções, indicações, requerimentos apresentados em cumprimento aos princípios constitucionais da publicidade e transparência dos atos publicados. Estão postados no site e no mural da Câmara Municipal para a Ciência dos Cidadãos, conforme o parágrafo 1º do artigo 137 do Regimento Interno, sendo somente lida as que entrarem em regime de urgência. Consulto, senhores vereadores, se existem requerimentos e moções em regime de urgência. Sim, senhor presidente. Vereador português, Valmir, solicito ao novo vereador José Luiz Garcia para que proceda a leitura do expediente e também dos requerimentos e moções de regime de urgência. Leitura do expediente da 20ª sessão ordinária
dia 13 de junho de 2016. Projeto de Lei 66/2016 do Poder Executivo dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 955,65. Projeto de Lei 67/2016 do Poder Executivo dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 3.164. Projeto de Lei 68/2016 do Poder Executivo dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 125.500. Projeto de Lei do Poder Executivo, número 69/2016, dispõe sobre abertura de crédito especial para os fins que especifica no valor de R$ 38.062,99. Projeto de Lei 70/2016 do Poder Executivo dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 197.130. Projeto de Lei 71/2016 do Poder Executivo dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 65.600. Decreto 6968/16 do Poder Executivo designa a servidora municipal em substituição e delega competências na forma que especifica. Decreto 6969 do Poder Executivo dispõe sobre a liberação da caução oferecida por Wilson de Souza e outros em garantia à execução de obras de infraestrutura no loteamento Alto dos IPs e da outras providências. Decreto 6972, Poder Executivo, dispõe sobre a composição do grupo gestor do Centro de Artes e Esportes Unificados Helenira Rezende Nazaré e da outras providências. Decreto 6973/16 do Poder Executivo prorroga o prazo para execução de obras de infraestrutura no loteamento denominado Conjunto Habitacional de Interesse Social Nossa Senhora de Fátima, de propriedade da empresa Fiorotto Fiorotto e da outras providências. Ofício 351 do Poder Executivo solicitando prorrogação dos requerimentos 304, 313, 316, 318, 319, 320, 321 de 2016. Resposta de requerimentos e moções e ofícios. Resposta à moção 271 do vereador Adriano Romagnoli. Projeto de lei vereador José Luiz Garcia, número 72/2016, dispõe sobre a denominação de Academia ao Ar Livre do Jardim São Nicolau, de Manuel dos Santos Reis. Projeto de lei Bento Carlos de Oliveira dispõe sobre a denominação de Rua Antônio Francisco de Oliveira, Nico do Porão, a Rua 17 do loteamento Village Dama, em Assis. Projeto de lei Bento Carlos de Oliveira e Valmir Dionísio dispõe sobre a denominação de Rua José Alencar da Silva, Alencar Despachante, a Rua A do residencial Vila Bela. Projeto de Lei 7516, Adriano Romagnoli, dispõe sobre a denominação de Rua Ângelo Boletini, a Rua B do Residencial Sol Nascente. Projeto de Lei João da Silva Filho, dispõe sobre a denominação de Rua Agenor Garcia dos Santos, a Rua G do Residencial Sol Nascente. Projeto de Lei 77/2016, do vereador Arlindo do Raio X, dispõe sobre a colocação de placas com a inscrição Faça o Exame Papa Nicolau periodicamente e da outras providências. Projeto de lei do vereador Arlindo do Raio X dispõe sobre os direitos dos usuários dos serviços e das ações da saúde no município e da outras providências. Projeto de lei 7916, vereador Arlindo do Raio X institui o sistema de combate à obesidade e ao sobrepeso, Assis Light. Projeto de lei 80/2016, vereador Arlindo do Raio X dispõe sobre informações ao público usuário dos serviços nas unidades do Sistema Único de Saúde do município. Ofício 297/2016, Secretaria Municipal da Saúde, encaminha a prestação de contas referentes ao primeiro quadrimestre de 2016. Telegrama do governador Geraldo Alckmin comunicando a assinatura do decreto 620716, autorizando permissão de uso a título gratuito em favor da municipalidade.
Requerimentos apresentados em regime de urgência na 20ª sessão ordinária. 13 de junho de 2016, requerimento 37916, Bento Carlos de Oliveira. Requer informações do Poder Executivo quanto à possibilidade de execução de obras de melhorias em trecho da Rua Platina. Requerimento Bento Carlos de Oliveira, requer informações do Poder Executivo quanto à possibilidade de execução de obras e melhorias em trecho da Rua Natal Travaglia. Requerimento 38116, Alexandre Cachorrão, requer informações com relação à execução de operação tapa-buracos no Jardim Morumbi. Requerimento 382/2016, Edson de Souza e demais vereadores. Requer informações sobre possibilidade do pagamento imediato dos valores pró Santa Casa Municipal. Requerimento vereador Alcides Coelho, requer informações sobre a possibilidade de execução de obras de melhorias em trecho da rua Gino Bertolucci. Requerimento 384, Reinaldo Nunes, requer informações do Poder Executivo sobre a suspensão de repasses efetuados à Santa Casa, referente ao programa Pro Santa Casa. Requerimento 385, vereador Cristiano Santilli, requer informações do Poder Executivo quanto à possibilidade de ligação da Avenida Teotônio Vilela com a rodovia Miguel Jubran. Conforme Lei Municipal 4.942/2007, no dia 14 de junho, comemora-se a Semana de Incentivo à Doação de Medula Óssea. Lido, senhor presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Cachorrão. Preciso de registrar minha presença, por favor. Sua presença está sendo registrada. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Adriano Romagnoli. Gostaria que consultasse o plenário a possibilidade de discutirmos em bloco por tempo de 5 minutos. Ao pedido do vereador Adriano Romagnoli, para que as moções e requerimento sejam discutidas em bloco por tempo de 5 minutos. Se favorável, permanece como estão, aos contrários, se manifeste. Então, aprovado. Em discussão, as moções e requerimentos, 9 vereadores. Em discussão. A palavra com o vereador Reinaldo Nunes, por tempo de 5 minutos. Presidente, vereador Pastor Edinho, na pessoa de quem cumprimento os demais colegas vereadores, público ausente, ouvintes, telespectadores, funcionários dessa casa. Presidente, semana passada, essa sessão foi palco de um intenso debate a respeito da Santa Casa de Misericórdia de Assis. E, obviamente, em razão da gravidade do assunto, nós procuramos, durante toda a semana, buscar informações relacionadas ao caso. Estive, pessoalmente, conversando com o presidente do Conselho de Administração da Santa Casa, uma vez que foi dito na sessão que aquele conselho é que queria fechar a UTI da Santa Casa. E nós estranhamos essa informação e fomos conversar com o doutor José Benjamin de Lima. Além de conversar com o mesmo, nós viemos aqui participar da audiência pública que foi apresentada a prestação de contas do primeiro quadrimestre do ano de 2016 da Secretaria Municipal da Saúde. E trouxemos aqui a nossa preocupação. Primeiro, nós, ao conversarmos com o presidente do Conselho de Administração, doutor José Benjamin de Lima, promotor de justiça aposentado e que agora ocupa o cargo de presidente daquele conselho, o mesmo negou veementemente que o conselho de administração queira fechar os leitos de UTI
da Santa Casa. Como também a diretoria da Santa Casa negou que queira fechar a UTI da Santa Casa. Aliás, ninguém quer fechar os leitos de UTI da Santa Casa. No entanto, o Conselho de Administração, senhor presidente, faz um alerta. Se não houver recursos e continuar funcionando os leitos da UTI da Santa Casa, o que fechará será a Santa Casa. Porque a situação econômica e financeira está insustentável. Por que é que se encontra insustentável? Primeiro, há hoje um custo mensal de R$ 250 mil reais para o funcionamento dos 10 leitos da UTI. 116 mil são repassados pelo SUS, pelo Ministério da Saúde. E só, mais nada. O prefeito esteve em São Paulo em fevereiro e disse que a Secretaria Estadual da Saúde repassaria, a partir de março, até o credenciamento na rede de urgência e emergência, R$ 86 mil reais para a Santa Casa. Como disse aqui duas semanas atrás, até hoje não foi repassado um centavo sequer à Santa Casa para o funcionamento dos leitos da UTI. Pior do que a promessa não cumprida foi o corte do repasse do programa Pró Santa Casa. A prefeitura passava R$ 23 mil reais para a Santa Casa manter os leitos da UTI. E o prefeito simplesmente cortou esse repasse, alegando, primeiro, que esse convênio não teria sido assinado. Como o convênio não foi assinado, se o Estado continua repassando a parte dele? Segundo, que está em crise financeira a prefeitura, mas está em crise só para passar dinheiro para os funcionamentos dos leitos da UTI? Senhor presidente, só mais um minuto para que eu possa concluir. Mais um minuto para concluir. Como é que se alega não ter R$ 23 mil reais para repassar para o funcionamento de 10 leitos da UTI da Santa Casa? Ao passo que gasta de maneira desnecessária recursos em outras áreas. O que é mais vital? O funcionamento de leitos da UTI ou outras questões menores de interesse social? Nós viemos aqui, cobramos essa informação na audiência pública da saúde. E agora nós estamos cobrando oficialmente. Por que é que a prefeitura deixou de repassar R$ 23 mil reais para a Santa Casa para funcionar os leitos de UTI daquela unidade hospitalar? É simples, nós queremos essa resposta oficialmente. E mais do que isso, buscar mecanismo para que a UTI da Santa Casa continue a funcionar. Mas para continuar a funcionar, é necessário recurso. Nesse sentido, estamos inclusive elaborando uma proposta de que parte do estacionamento da FICAR seja destinado para a Santa Casa manter em funcionamento a sua UTI. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador português, vereador Reinaldo Nunes. Continua em discussão as moções e requerimento dos 9 vereadores. Em discussão? Peço a palavra. A palavra com o vereador Arlindo Raio X, por tempo de 5 minutos. Lembrando que a sessão está sendo transmitida pela TV a cabo, canal 7, e também TV Digital 61.3, e também a Rádio FEMA. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Vereador Camarguinho. Solicito a vossa senhoria que peça para que confirme a minha presença. Certo, sua presença está confirmada. Zé Luiz já confirmou sua presença. Também, Claudecir, sua presença está confirmada. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Também quero confirmar a minha presença. Sua presença está confirmada. Com a palavra, com o vereador Arlindo do Raio X. Senhor presidente, em seu nome, eu cumprimento os nobres vereadores. Senhor presidente, faço um requerimento ao Poder Executivo a possibilidade de instalar um incinerador em nossa cidade para lixo hospitalar.
Quero saber também quanto que a prefeitura paga para mandar incinerar o lixo hospitalar em nossa cidade, considerando que antigamente nós tínhamos um lixo hospitalar, um incinerador. Então, senhor presidente, eu faço isso aí que é de muita importância para a nossa cidade. Fiz também um requerimento para o tapa-buraco na rua Dom Pedro I, mas, graças a Deus, pelo menos antes de chegar o requerimento ao Poder Executivo, alguém ouviu a gente falar em tribuna, já foi concretizado o trabalho. E também, senhor presidente, faço uma moção de aplauso ao doutor Ricardo Conte por ter assumido o cargo de conselheiro fiscal na Unimed de Assis. Ao doutor Marcos Basto por ter também assumido o conselho fiscal da unidade da Unimed de Assis. Então, senhor presidente, e também faço uma outra moção à jovem voto, congratulação e aplauso à atleta da AME Marega Taí, Mariana Nunes, pela conquista do título de inédito de campeã do Campeonato Brasileiro de Kickbox de 2016. Senhor presidente, e também fico muito contente por a Secretaria do Meio Ambiente fazer o trabalho. Espero que ela comece o trabalho no Ângelo Ceola, no Parque Ângelo Ceola, e que termine e concretize o que realmente a população do Jardim Paraná espera, de fazer um parque ecológico, fazer calçada onde que foi aberto algumas ruas, para que as pessoas, os munícipes daquele bairro, façam as caminhadas devidas do dia a dia matinal. Senhor presidente, era essas minhas considerações. Permito. Obrigado. Uma parte? Com certeza, vereador. Se haveria a possibilidade de eu assinar a moção da Mariana, juntamente com Vossa Excelência. Mas é um prazer, vereador. Obrigado, vereador Arlindo Raul X. Continue em discussão as moções e requerimento. Em discussão. Palavra. A palavra com o vereador Cristiano Santilli, por tempo de 5 minutos. Senhor presidente, pastor Edson de Souza, seu nome cumprimento os demais vereadores, funcionários desta casa, público nos prestigia pelas mídias. Senhor presidente, fiz um requerimento de urgência essa noite por ser procurado por munícipes em relação à Avenida Teotônio Vilela, que dá fundo à Avenida à SP-333 Miguel Jubran. Houve uma ampla mudança ali naquele local, né, principalmente também no que diz respeito ao viaduto da entrada de Assis, e fui procurado por munícipes solicitando a possibilidade de haver uma abertura da Teotônio Vilela para a Miguel Jubran, visto que nós tínhamos, antes da reforma, uma passagem que era da própria Teotônio Vilela, que ela faz uma paralela ali a Miguel Jubran, e foi fechado, né? Todos, quando nós nos dirigimos lá à rodovia, nós percebemos a mudança que foi feita, uma grande mudança, só que ela foi fechada. Só que ali, na paralela da Miguel Jubran, que é a continuação da Teotônio Vilela, existem alguns locais ali de empreendimentos, né, de lojas, e as pessoas que ali moram ou que trabalham ao redor da rodovia, elas precisam ir até lá ao posto universitário, em frente ao Unesp, se elas quiserem atravessar para o outro lado. E, antigamente, isso era possível porque havia o cruzamento ali, antes do viaduto. Então, estou fazendo esse requerimento, a pedido de munícipes, da possibilidade de uma abertura ali, no final da Teotônio Vilela, com a SP-333. A parte, vereador? Sim. Não quero... Não vou desanimar o senhor, não, mas ali, até o Teotônio Vilela, a gente já foi até o DR, e ali é inviável, não tem como fazer essa abertura. Tudo por quê? Porque o prefeito, na época que implantou essa rodovia, que foi feita toda a modificação, ele não fez a desapropriação exata, certo? Onde tinha que ser feito. Inclusive, conversei
com o pessoal que fez aquela rodovia, ficaram tudo entristecido porque fugiu do projeto, porque o prefeito não desapropriou ali, onde tem aquelas oficinas ali, era para ser desapropriado, para seguir ali e cair na Miguel Jubran. Então, por causa disso, não foi feito, e agora o bonde já passou e a Assis já perdeu. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Uma parte? Sim. Na mesma linha de raciocínio do vereador Timba, até peço para a Vossa Senhoria depois conversar comigo, eu vou te apresentar um requerimento que foi feito, tendo em vista a continuidade da via marginal, justamente nesse trecho onde o vereador Timba falou. Então, foi pedido, já havia requerimento, mas a resposta, confirmo que não é nada animadora, não. Agradeço a participação dos nobres vereadores, já diante disso, de antemão, já dá resposta para os munícipes que me procuraram. Fico triste de saber disso, com certeza o Valmir feito o requerimento e recebido também deve ter ficado, o Timba, quando procurou saber, porque é uma vergonha fazer toda uma mudança que foi feita ali e deixar passar esses detalhes. Um outro detalhe que foi esquecido ali em relação quando se desce pro residencial Esmeralda, lá sentido Água do Baixadão, que as pessoas estão vindo, já foi debatido aqui muito, o vereador Português, me lembro, comentou, e outros vereadores, a alça para a entrada ela fica para baixo, da rotatória. O que está acontecendo é que as pessoas estão saindo e voltando na contramão. A gente gostaria que não houvesse um acidente, a gente tivesse que falar aqui, mas, infelizmente, quem fez as rotatórias ali, o novo empreendimento, a nova mobilidade ali da entrada, infelizmente, eu acredito que tenha pecado nisso. Devia ter chegado mais próximo para que não ocorresse isso, e a gente, de repente, num eventual futuro, aí tem que falar de um acidente que vai ocorrer naquele local. Mais uma parte. Sim. Então, conversando com o pessoal do DR, ele já foi liberado para o município, para a prefeitura de Assis, para fazer ali o que for melhor para poder fazer aquela saída. Mas até o momento, bem pelo que a gente vê, inclusive quem vem de Prudente para cá e entra por ali, ficou totalmente assim desproporcional, você não enxerga direito, uma escuridão. Então, está na hora da prefeitura já tomar as providências ali, porque agora ali é por conta da prefeitura municipal de Assis. Muito obrigado. Sede uma parte. Pela ordem, presidente. Sim. Pela ordem, vereador Tiago. Bem, muito bem lembrado essas questões, Cristiano. E é importante lembrar que esse trecho carece de iluminação, se já é perímetro urbano, tem que ser iluminado. E um outro aspecto ali que está complicado é a questão da inexistência de calçada. Ali é um local que tem muitas empresas instaladas, muita gente vai trabalhar a pé por conta de mobilidade ou contenção de custo e tem que andar beirando a marginal. Não tem calçada. Então é um outro aspecto ali que foi ali mal executado nessa obra e que vai trazer problema, é questão de tempo. Tá? Sem falar naquela saída ali da água do Baixadão, Água Paulista, o que você tem ali? Uma pirambeira enorme. À noite, ali, o risco de acidente é muito grande por falta de guarda-reio. Obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Arlindo Rautis. Quero aproveitar também para falar, aproveitando a fala do Cristiano Santilli, que eu fiz uma reunião com todas as pessoas que têm chácara lá no gabinete do prefeito, alguns meses atrás, e ele prometeu que esse ano ia realizar alguma passagem lá, desde que não prejudique o andamento da pista. Vamos torcer para que isso aconteça. Foi pedido pela ordem, então o vereador tem mais um minuto. Precisa mais um minuto. Eu queria agradecer a participação dos nobres vereadores. Eu acho que é uma preocupação de todos nós dessa Casa de Leis, porque é uma entrada na nossa cidade, principalmente quem vem do Paraná, e também de Presidente Prudente, ali é uma possibilidade de entrada, e é algo assim que nós precisamos tomar muito cuidado. Lógico que as melhorias foram feitas, e a gente fica feliz que houve uma melhora, mas a gente gostaria que fosse reajustado tudo isso que foi debatido aqui. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Cristiano Santilli. Continua em discussão as moções e requerimentos. Em discussão. Peço a palavra. Palavra com o vereador Bento Carlos. E logo após, o vereador Paulo Mattioli. Vereador Bento Carlos, tem 5 minutos.
Meus cumprimentos, senhor presidente, companheiros da mesa, público presente, mídia que nos assiste. Senhor presidente, no dia 7, eu estava em minha casa, quando fui chamado para ir até um local onde tinha havido um acidente e logo depois, na sequência, outro acidente, com uma cratera muito grande. Nós sabemos que está no cronograma, vai ser feito, que eu tenho aqui diversos requerimentos dessa forma, e a senhorinha, que eu conversando com ela ao lado da casa dela, que me chamou, a bicicleta do cidadão estava na casa da senhorinha lá, e o cidadão foi para o hospital, mas não foi nada grave, depois uma moto também. É na rua Natal Travaglia, esquina com a rua Marcos Antônio Ribeiro, onde fiquei preocupado, porque ali já não virou uma cratera. Ela não tem travessia para veículo mais naquele pedaço ali daquela esquina. Então, ficou difícil ali o problema ali, é um problema sério. A gente está sabendo que estão fazendo um serviço de corte, onde tem os buracos, e não está sendo feito a camada de asfalto na seguida, que é o tapa-buraco. E outro requerimento também, que fui, por acaso, estava na rua Platina ali, esquina com a rua Professor Lourenço Carneiro, onde se tem um buraco muito grande, que é de esquina, e um amigo ali, o funileiro, o Pai Acan, falou para mim, Betinho, eles eram ali, taparam aquele buraco ali e deixou esse aqui. E diversas pessoas que passam com moto, com bicicleta, com carro, gritam para a gente, e muito já estourou pneu, aro já foi estourado, amortecedor. Então, eu venho aqui pedir para sensibilizar esses dois lugares, que é lugares de perigo. Se está no cronograma aqui dos requerimentos recebidos por esse vereador, que eu recebi a semana passada, e que eu não pude vir à tribuna falar sobre a resposta do requerimento, da Vila São Silvestre, diz que está no cronograma também para ser feito uma operação tapa-buraco ali. No conjunto habitacional do Assis 3, também está no cronograma. Na Vila Nova Florina, está no cronograma. No Jardim Eldorado, está no cronograma. Na Vila Maria Alves, está no cronograma. Na Vila Maria Isabel, e também está no cronograma. Eu sei que houve aí chuvas agora, esse impasse aí não pôde ser feito serviço, até tem diversos lugares que já está o corte, já foi recortado, o quadrado feito, mas o asfalto precisa ser passado em cima desses buracos, para que não venha ocorrer problema mais sério. Ficou mais buraco agora do que era, porque fez o recorte, e aí fica aquele, joga pedrisco e pedra e vai aumentando. Eu sei que o tempo foi chuvoso, mas pedi uma compreensão do Poder Executivo e do Secretário de Obras que possa sanear esse problema. Depois eu volto com o membro de partido, senhor presidente. Obrigado, vereador Bento Carlos, Bentinho do Bar. Agora a palavra com o vereador Paulo Mattioli, também por tempo de 5 minutos. Enquanto o vereador Paulo Mattioli está se aproximando da tribuna, há um convite aqui do projeto Guri Polo de Assis, que terá uma apresentação artística no dia 16/6/2016, às 19h, no Teatro Municipal de Assis, a entrada franca. Com a palavra com o vereador Paulo Mattioli. Obrigado, presidente, pastor Edson de Souza. Em seu nome, cumprimento a todos os colegas vereadores, público que nos honra com a presença, aqueles que nos assistem e nos ouvem através das mídias da Câmara Municipal de Assis. Esse momento para que a gente possa debater o expediente, que são os requerimentos, moções, indicações, voltou ao tema, porque o dia 19 está se aproximando, o vereador Reinaldo Nunes trouxe mais informações também com relação à questão do fechamento ou não das UTIs da Santa Casa de Assis. E, para que não reste dúvidas, aquilo que nós dissemos em tribuna na última semana, nós solicitamos à presidência, e eu agradeço que fizesse em nome de todos os vereadores um requerimento que está sendo assinado essa noite, votado,
encaminhada à Prefeitura Municipal de Assis, exatamente visando aí, requerendo da Prefeitura o cumprimento dos pagamentos do programa só Pró Santa Casa, no valor aproximado de R$23 mil mês, ou seja, R$276 mil ano, que está sendo repassado pelo governo do Estado de São Paulo, ou que a Prefeitura justifique se não está sendo repassado, porque nós tivemos as informações dos provedores e diretores da Santa, provedores e diretores da Santa Casa de que a Prefeitura não vem repassando este valor. Por fim, dia 19 se aproxima, e nós não observamos nenhuma nota contrária emitida pelo provedor da Santa Casa, falando do não fechamento. Então, as informações que tem até o presente momento seria o prazo do dia 19, dado pelo provedor da Santa Casa e sua equipe de trabalho. Com relação, senhor presidente, colegas vereadores, todos sabiam, no início, quando se instalou a UTI em Assis, da Santa Casa, que o governo do Estado de São Paulo colaboraria apenas por um ano. Fim do ano, foi credenciada a UTI pelo governo federal, e a partir de então passou-se a ter verbas do governo federal, não no montante que a Santa Casa tinha expectativa. De posse disso, o provedor passou que, em fevereiro deste ano, acompanhado do senhor prefeito municipal e uma equipe da Santa Casa, foram até a Secretaria do Estado da Saúde e foi assumido um compromisso do governo do Estado, em que foi intermediário o prefeito municipal, de mais uma ajuda de custo de R$86 mil para a Santa Casa de Assis. E o que o provedor da Santa Casa, senhor Seijin, deixou bem claro na reunião que estava presente, pastor Edinho, Mattioli, Adriano Romagnoli e Valmir Dionísio, representando todos os colegas da Câmara, é que se o Estado honrasse até o dia 19 essa verba, através do prefeito municipal conseguida para Assis, não se fecharia os leitos de UTI nesse momento agora do dia 19. Entretanto, até pelo menos até sexta-feira, última sexta-feira, este vereador aqui não teve nenhuma informação de que esse dinheiro entrou nas contas da Santa Casa de Assis. Então, o que nós temos realmente é que está se aproximando o dia 19 e provavelmente aí poderemos ter esse problema, por mais que todos os vereadores estão se empenhando, estão em contato com suas bases no governo, estão aqui empenhados para que a Prefeitura repasse o Pró Santa Casa para tentar amenizar esta situação. Senhor presidente, eu já peço que inclua um minuto, por favor. Mais um minuto, vereador Paulo. Só para a conclusão. E, diante disso, um outro cenário, cabe-nos uma interpretação aqui, porque ficou muito bem claro aos vereadores que lá estavam, a Santa Casa, o seu provedor, o departamento financeiro, informou que a Santa Casa hoje tem um déficit aproximadamente de R$200 mil por mês que não fecham as contas da Santa Casa, sendo em torno de R$100 mil originários da UTI e R$100 mil originários do dia a dia da Santa Casa. Se a gente fizer aqui uma soma simples, que fosse aí os R$200 mil mês, nós teríamos em torno aí de R$2.400.000 no ano de déficit. E o provedor da Santa Casa também informou que, no momento, não se cogita de colocar os terrenos que a Santa Casa possui ao redor ali da Santa Casa para questões de financiamento ou outra situação. Pelo menos foi essas palavras que o provedor Serginho passou. Mas, senhor presidente, até eu peço ao presidente, caso tenha algum contato do senhor Seijin com a presidência dessa Casa de Leis, que imediatamente comunique a todos os vereadores, porque é um assunto muito sério, e eu não vi nenhuma declaração pública contrária ao fechamento da UTI por parte dos provedores da Santa Casa. Então, vamos continuar aqui lutando e esperar que não precisava, a partir do momento que disse que ia ter o recurso, o governo do Estado faça agora a sua vez. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Paulo Mattioli.
assim que nós tivermos também alguma resposta, com certeza passaremos para todos os vereadores, né, porque é uma situação bastante preocupante aqui na nossa cidade a respeito da UTI da Santa Casa. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Camarguinho. Só queria informação se foi feito por esta Casa de Leis aqueles ofícios solicitados aos ministros dos respectivos partidos do qual nós participamos, para que eles se interem da situação, para que se esforcem junto ao ministro da Saúde e ao presidente interino, Michel Temer, para que faça o credenciamento da UTI da Santa Casa no Ministério e nós consigamos receber o dobro do que estamos recebendo neste momento. Obrigado, vereador Camarguinho. Pela ordem, senhor. Pela ordem, vereador Adriano Romagnoli. Gostaria de fazer uso da tribuna. Isso. O vereador tem 5 minutos, pode se aproximar da tribuna. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Cachorrão. Gostaria de fazer na sequência, por gentileza. Logo após o vereador Adriano Romagnoli, a Vossa Excelência também estará assumindo a tribuna. Com a palavra, o vereador Adriano Romagnoli. Senhor presidente, colegas vereadores, população que acompanha essa sessão da Câmara Municipal de Assis, nessa noite fria, e pode estar acompanhando tranquilamente em sua casa pela Rádio FEMA ou também pela TV Câmara. Senhor presidente, só venho dar satisfação à população à resposta a 2 requerimentos que fizemos em sessões anteriores. Uma delas foi em relação ao requerimento 305/2016, e que nós perguntávamos a respeito do cumprimento de uma lei que foi promulgada em 2015 pela própria presidência da Câmara, vereador Claudeci Rodrigues Martins, uma lei de nossa autoria, que visava, como todas as outras que nós propusemos e foram aprovadas nessa casa, aumento da transparência pública. E era uma lei muito simples, a gente queria, é uma lei muito simples, que a prefeitura publique no portal, no seu portal, a lista de imóveis que são colocados judicialmente a leilão para pagamento de dívidas municipais. Era simplesmente isso, pegar a data e hora que vai ser feito esse leilão e seja divulgado para que as pessoas tenham consciência de que aquele leilão estará sendo feito isso. Bom, a resposta foi que não compete ao Poder Municipal designar futuros leilões judiciais, e, enfim, não estão cumprindo a lei, para variar. Né? Uma lei tão simples que poderia ser bem utilizada, e não é. Da mesma forma que não utiliza o portal da Prefeitura para divulgar as licitações. Nós estávamos vendo outro dia o vereador Timba, não tinha certas licitações que estavam no Diário Oficial, não estão no site da Câmara, na site da Prefeitura. É muito estranho, novamente, nós reprisamos esse assunto sobre a transparência e não há justificativa nenhuma para que não seja feito. Não custa nada fazer isso. Peço uma parte, vereador. Uma parte. E tão importante dizer quando vai ser vendido também, mas destacar o porquê está sendo vendido. Seria uma coisa... Dívida de cidadão. Não, sim, mas no caso de terrenos públicos que estão indo para leilão alguma coisa, por qual razão que está se vendendo? Não é nesse também, caso, né? Nesse caso são leilões de dívidas de cidadão, né? Não da propriedade da prefeitura, de munícipes, tá? Mas não está sendo feito. E outro requerimento foi 223, nós perguntamos ao Cisprev qual era o número de aposentadorias e pensões concedidas desde 2013, até para a gente ter uma noção de qual é a velocidade de aposentadorias ou pensões da Prefeitura Municipal. E nós chegamos a um número médio aqui, pelo menos nesses 3 últimos anos. 2013, foram concedidos 84 benefícios entre aposentadorias e pensões, né, por morte. 2014, 80 benefícios. E 2015, 79. Então, dá na média aí 80 aposentadorias, benefícios mês. E também solicitamos qual seria o valor desses benefícios no total. E a média dá de R$200 mil ano. Então, nesses 3 últimos anos que passaram, 2013 a 2015, a prefeitura deixou de sair da sua folha de pagamento cerca de R$600 mil, que passou a ser custeada pela própria Cisprev. Tudo isso alivia a folha de pagamento, né, da prefeitura, e, obviamente, recai sobre a Cisprev, do qual nós temos por obrigação acompanhar prestação de conta e tudo mais. E também nós perguntamos de quais secretarias municipais seriam esses aposentados. Eles não tinham, devido à mudança no sistema de departamento pessoal, conseguiram identificar de 2014 a 2015. E numa média aqui que eu fiz, né, foi citado por secretaria, mas as secretarias que mais
se registram aposentadorias, até pelo número de funcionários, Secretaria da Educação, em torno de 30 aposentadorias ano. E depois vem, na sequência, Secretaria da Saúde, 2014, 7, 2015, 16 aposentadorias. Secretaria de Obras, 10, 2014, e meia dúzia em 2015, totalizando 16. E outras secretarias com número melhor, de 5 a 3, de 3 a 5 aposentadorias por secretaria. Senhor presidente, nós fizemos esse questionamento justamente para a gente poder ter uma noção média da velocidade da entrada por concurso público de aposentadoria de servidores. Eram essas nossas informações para hoje. Obrigado. Obrigado, vereador Adriano Romagnoli. Agora a palavra com o vereador Alexandre Cachorrão, por tempo de 5 minutos. Senhor presidente, boa noite. Boa noite a todos os colegas, vereadores, funcionários desta casa, pessoas que nos acompanham nos mais diversos tipos de mídias, pessoas que estão aqui no plenário, alguns esquetistas já chegando aí, um salve para a galera aí. É nóis. Pessoal, é o seguinte. Senhor presidente, fruto das nossas andanças, do nosso trabalho no dia a dia, rotineiro, e nós trazemos essa tribuna aqui, tudo o que nós conversamos com a população, todos os debates que nós travamos durante a semana. E eu trouxe alguns requerimentos que fiz aqui, alguns assuntos importantes, não vai dar para falar de todos eles, mas voltarei em outra ocasião. Mas eu gostaria, primeiramente, de convidar toda a população de Assis para, no próximo sexta-feira, nós teremos a festa junina da APAE. Importantes eventos que a APAE desenvolve, que são esses eventos que vêm a suprir as demandas e os investimentos e as despesas do dia a dia, uma vez que os recursos que são recebidos, seja ela da esfera municipal, estadual e federal, não são suficientes para atender mais de 180 crianças, jovens, adultos daquela instituição. Então, eu gostaria de convidar toda a população, convite a R$ 3,00, não precisa comprar antecipado, compra ali na hora e vamos todos participar do Arraiá da APAE, estaremos lá como voluntário para receber a todos lá. Assim também como estive nesse domingo no Porco no Rolete, na Associação Comercial de Assis, onde nós participei, né, deste evento, onde foi organizado pela CIA, em prol do Asilo São Vicente de Paulo. Então, né, que eu também quero parabenizar toda a comissão organizadora pelo sucesso do evento, nós estivemos lá colaborando com mais este evento social. Senhor presidente, eu estive essa semana no Parque Buracão, acompanhando alguns investimentos, fruto de requerimento que fiz, e de outros vereadores aqui também, como a instalação de bebedouros. Foram instalados vários bebedouros em vários pontos estratégicos ali do Parque Buracão, que é um anseio de toda aquela população que utiliza aquele espaço. Manutenção das escadas também, pude averiguar que já estão começando a dar manutenção nas escadas, e hoje começou a instalar o parque infantil, a manutenção e alguns brinquedos do parque infantil, também fruto de cobranças, não só minha, mas de todos nós vereadores. Aqui eu estive acompanhando no local. A iluminação, já fiz um requerimento, já fomos atendidos, tinha uma ala ali que estava com problema, reclamei ali com o secretário de meio ambiente, que prontamente já solucionou o problema, e gostaria de dizer que vou continuar cobrando ali vários investimentos no Parque Buracão. Senhor presidente, também eu estive no Parque Ângelo Ceola, no Jardim Paraná, acompanhando o início da revitalização daquele parque, que é um recurso do FID, Fundo de Interesse Difuso, que eu já discuti, já trouxe esse assunto anteriormente nesta Casa de Leis, e deu início ali àquelas obras, uma obra muito importante ali, mais um investimento ali para o Jardim Paraná, e eu gostaria também de já antecipar o Poder Executivo para começar a pensar, assim que estiver pronto, tem que colocar um guarda ali, tem que colocar algumas pessoas ali para cuidar, senhor presidente. Senão vai acontecer da mesma forma que aconteceu quando ele foi construído. As pessoas vão depredar. Infelizmente, tem pessoas que
usam desse expediente, depredar e jogar lixo no, nos espaços públicos. Né? Então, tem que ter uma pessoa ali, não só lá, como também no Parque São Fernando Vale, que eu estive lá também, acompanhando ali, a maquinário já começou a fazer a limpeza do Parque Ecológico do São Fernando Vale, também é um grande investimento, importante investimento ecológico para aquela região, muito precisa ainda fazer naquele bairro, como Operação Tapa-Buracos, limpezas constantes, vou continuar cobrando, mas é importante que o Poder Executivo pense nisso. Antes que, depois que ficar pronto, começar a ser deteriorado. Então, antecipa, né? Já começa aí a fazer um planejamento para que isso não aconteça. Né? Senhor presidente, eu também pedi Operação Tapa-Buracos. Operação Tapa-Buracos na cidade toda a gente vem pedindo constantemente. Especificamente, eu me reuni com alguns moradores do Jardim Morumbi, do Jardim Monte Carlo. Mais um minuto, vereador, concluir. Ali com moradores ali do Jardim Monte Carlo, Jardim Morumbi, situação ali também muito precária das vias públicas ali, pedir ali que coloque no cronograma mais rápido possível fazer um tapa-buraco para aquela população ali. Senhor presidente, eu gostaria também de dizer que eu estive numa reunião, nesta semana, com os presidentes de comitivas de tropeiros de nossa cidade. As comitivas estão aumentando, nós tínhamos 9 comitivas, agora já temos 13 comitivas, cada comitiva aí tem de 10, 15, 13 comitivas. E está crescendo cada vez mais. Hoje eu conversei com uma pessoa... Gostou do 13. Gostou do 13, né? Inclusive, senhor presidente, vai acabar o tempo, depois eu falo. Obrigado. Obrigado, vereador Alexandre Cachorrão. Continua em discussão as moções e requerimentos. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Então, aprovado por unanimidade todas as moções e requerimentos. Fim do expediente, conforme o artigo 136, parágrafo único do regimento interno, passaremos agora para o uso da palavra pelos vereadores, seguindo a ordem da inscrição. Limitado por 2 edis, por sessão, 10 minutos cada, improrrogáveis, conforme o parágrafo 3º do artigo 139 do regimento interno. O tema é livre. Agora a palavra inscrito, primeiro vereador Adriano Luiz Romagnoli Pires, por tempo de 10 minutos. E logo após, o vereador Sargento Valmir Dionísio, também por tempo de 10 minutos. Senhor presidente, colegas vereadores, população que acompanha essa sessão ordinária, quero aqui cumprimentar todos que também estão presentes assistindo essa sessão, essa noite, nas dependências da Câmara Municipal, e aqueles também que nos acompanham pela TV Câmara, pela rádio. E aqui vem o trabalho do Poder Legislativo, um poder que muitas vezes pela população é confundido o seu papel com o do Poder Executivo, mas que tem por obrigação ser apresentado e ser corrigido suas eventuais distorções pelos próprios vereadores. Se a população não compreende o Poder Legislativo, não é culpa da população, é culpa dos vereadores. É culpa dos vereadores que não se impõem e não se colocam no mesmo como deveria ser, fazendo, muitas vezes, o papel, ou querendo fazer o papel do Poder Executivo, que não é o nosso papel. Senhor presidente, gostaria de fazer uma avaliação das últimas semanas. Nós estamos falando bastante de saúde, o assunto da Santa Casa dominou a pauta da semana passada, vários vereadores aqui estiveram mostrando a preocupação nossa com relação à UTI. A reunião que nós tivemos lá na Santa Casa também, presente com os colegas vereadores. Mas é importante destacar, semana passada, nós tivemos aqui a prestação de contas da saúde, audiência pública da saúde, que por lei deve ser feita 3 vezes ao ano,
com os resultados do quadrimestre anterior, então de janeiro a abril de 2016, vereador Zé Luiz. E nós estivemos aqui pela terceira vez, né, eu acho que nenhuma delas eu não estive presente apenas, acompanhando os relatórios, acompanhando as informações, as explicações da secretária de saúde, também da sua assessoria, da onde foi gasto os recursos previstos, o que era previsto, o que foi recebido e tudo mais. Foi bem detalhado, sempre, desta vez não tivemos aqui a divulgação pela TV Câmara, né? Infelizmente, na próxima a gente tem que pensar melhor nisso, porque a população acaba tendo acesso, apesar de ser uma prestação do Poder Executivo, cabe sim a utilização da TV Câmara para isso. E nós pudemos acompanhar novamente e entender mais aprofundadamente o funcionamento da saúde, né? Porque não basta nós cobrarmos as coisas, às vezes você tem mínimo de referência do que nós estamos falando. Isso da parte dos vereadores e também da população, que muitas vezes nos cobram muitas coisas e se confundem na hora de cobrar. E aí a gente se embola todo e dá uma informação desencontrada, gerando expectativa, gerando indignação, onde às vezes não existe essa necessidade de se indignar. Então, a importância dessas prestações de contas, dessas manifestações de prestar contas publicamente, várias pessoas estiveram aqui na sessão, muitas delas funcionários da própria secretaria, a população, infelizmente, acabou não vindo em maior número de pessoas. Vimos alguns interessados, alguns também que são pré-candidatos, que estiveram aqui e o fizeram bem de estar aqui, presidente, porque se desejam pleitear algo, é importante que conheçam, e nós devemos contar na mão aqui o número de pré-candidatos, mas estiveram aqui, tanto pré-candidatos a prefeito, como pré-candidatos a vereador. Então, isso é muito bom, a participação, para que essa tribuna aqui se qualifique cada vez mais nas próximas legislaturas. Senhor presidente, também destacar um assunto que está em tramitação nessa Casa de Leis, inclusive o vereador Timba, o presidente da Comissão do Meio Ambiente, que é um projeto de lei sobre saneamento básico. E lembrar a todos que nós recebemos nessa Casa de Leis, há cerca de quase um mês atrás, o filósofo e ex-deputado Renato Simões, que veio visitar a nossa Casa de Leis, ex-deputado estadual. Nós o recepcionamos através de uma gravação de um programa chamado Câmara Recebe, para receber visitantes de fora, e ali pudemos discutir e ouvir dele o resumo da palestra que ele deu na Associação Comercial, se não me engano, no dia 18 de maio. Então, a importância do Poder Legislativo levar informações muito além da sessão da Câmara, senhor presidente. Muitas pessoas imaginam que o vereador, o trabalho dele é na sessão. A sessão é o fato público, é o fato, né, é a ação formal de aprovação dos requerimentos e tudo mais, projeto de lei, mas os outros, o trabalho do vereador se estende ao tempo das sessões, tanto hoje com a TV Câmara, como também no seu dia a dia, atendendo a população, onde quer que seja, seja na rua, no mercado, no local de trabalho, em qualquer lugar, ali serve. E gostaria, senhor presidente, de, nessa fase final do meu tempo, destacar aqui o orgulho e a satisfação que eu tenho de fazer parte dessa mesa diretora, como vice-presidente, ao lado do companheiro Zé Luiz Garcia, primeiro secretário, vereador Timba, segundo secretário, e Vossa Excelência, presidente. Destacar o trabalho ímpar que tem feito aqui, tal qual os outros presidentes que aqui passaram, se esforçando, né, de fazer o melhor, para que o Poder Legislativo continue aí numa crescente, dando estrutura, dando condições de trabalho para os vereadores. Eu gostaria de destacar algumas coisas, senhor presidente. Primeiro, os investimentos estão continuando sendo feitos na TV Câmara, né? A grade de programação, que está sendo feita aí com o auxílio de alguns estagiários da FEMA, da área de publicidade. Isso é importante, né? A FEMA sempre cobra, os professores também sempre gostam que se abram portas para os estagiários, para que eles possam estar aí agindo e aprendendo na prática aquela profissão do qual irão se formar. E a Câmara Municipal tem aberto isso, né? Ampliou mais aí, a nossa diretora fez todo aí o processo de conduzir o processo de seleção, para que a gente possa dar espaço para os estagiários nessa Casa de Leis. E novos programas estão sendo feitos, a população que costuma assistir
a sessão ao vivo, segunda-feira, 18 horas, pode pegar depois a reprise, mas alguns programas estão sendo produzidos justamente para dar a visibilidade do trabalho dos legisladores, como também de ouvir a sociedade, ouvir todas as pessoas envolvidas. Inclusive, faremos um convite à Santa Casa, à Secretaria de Saúde, para que a gente faça uma audiência pública da saúde para discutir essa questão da Santa Casa. Então, nós vamos estar marcando isso, abrindo, obviamente, o plenário para que as pessoas possam participar, a Comissão de Saúde coordenando essa reunião, com os outros vereadores, obviamente, presentes, para a gente poder ter mais tempo para discutir, vereador Valmir, aprofundar o assunto, ouvir os dois lados, Secretaria de Saúde, ouvir Santa Casa, e possamos ter aí uma melhor ideia do trabalho, do problema que está acontecendo, não de agora, mas já há muito tempo, no custeio da Santa Casa. E, senhor presidente, gostaria também de deixar registrado que o andamento do processo legislativo eletrônico está em vento em popa, né? O Departamento de Informática, o Departamento Legislativo, a direção dessa casa, está empenhada também, como todos os funcionários, a cumprir aquilo que o presidente Claudecir Rodrigues Martins determinou no ano passado, né, o prazo para a gente implantar o processo eletrônico. Nós estamos fazendo todo o possível para cumprir o prazo, viu, Gordinho? Para que a gente possa ter uma das primeiras câmaras municipais do Brasil a ter o processo totalmente eletrônico. Óbvio que isso não vai ser estalando o dedo, que vai se ajustar as coisas de uma hora para outra, mas o processo, esse processo de treinamento, de adequação do sistema, as alterações estão sendo feitas, a parte do vereador, né, que vai caber ao vereador produzir também assinatura eletrônica e tudo mais, estamos verificando as falhas, os erros, melhorando para que seja mais simples, simplificado para os vereadores. E isso é importante deixar claro, um processo eletrônico não é uma coisa fácil demais, mas também não é impossível. Então, os vereadores e aquelas pessoas que estarão se preparando aí para disputar as eleições, saibam que a Câmara Municipal de Assis colocará nas mãos dos vereadores uma ferramenta, né, através da internet, através de senha, tudo mais, que o próprio vereador pode fazer ali as suas colocações, os seus pedidos e toda a tramitação de forma eletrônica. Então, é importante as pessoas terem consciência da necessidade de saber, né, operar minimamente os sistemas como esse, porque senão vai ficar complicado ser vereador nessa casa de leis. Não vai ser fácil, não. Mas a gente está fazendo o máximo possível para simplificar tudo isso, auxiliando os departamentos, até pelo nosso conhecimento na área, para que a gente possa cumprir o que Vossa Excelência, senhor presidente, se propôs como presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Adriano Romagnoli. Quero parabenizar Vossa Excelência pela dedicação, tanto na área da televisão, como no processo eletrônico, que tem assim, se empenhado bastante. E, com certeza, depois que começar a pôr em prática, os vereadores estão assim, também aprendendo também a mexer aqui nesse processo eletrônico, que é muito importante. Agora, a palavra com o vereador Valmir Dionísio, por tempo de 10 minutos. Senhor presidente, membros da mesa, colegas vereadores, o público presente e o público que nos assiste, nos ouve, nos vê através das diversas mídias. Propositalmente, senhor presidente, não fiz o uso da tribuna com os requerimentos e já vou mencionar dois deles aqui. O primeiro é uma indicação, uma solicitação dos moradores lá do bairro do Inocop, ali proximidades da EMEI Adelina Petrini Bolfarini, mais propriamente na rua Mirtes Espera, na altura do cruzamento com a Salvador Rodrigues de Moraes, os moradores estão pedindo para que o Departamento Municipal de Trânsito realize um estudo e viabilize a implantação de uma faixa de pedestre para facilitar a ida e a vinda dessas pais e mães com seus filhos para a escola Adelina Petrini Bolfarini.
Gostaria também de deixar destacado nessa noite uma moção pela graduação de primeiro-tenente para capitão da Polícia Militar Rodoviária para o nosso amigo Eduardo Cardoso da Cruz. É, o tenente Cruz agora passou a ser capitão da Polícia Militar Rodoviária e eu apresento nessa noite uma moção de congratulações e aplausos para o capitão Eduardo Cardoso da Cruz. Bem, de inicial, gostaria já que as pessoas que estão nos assistindo já se programassem para o dia 24 de junho, a partir das 14 horas, aqui nesta Casa de Leis, vai acontecer o primeiro simpósio sobre prevenção às drogas no município de Assis. Esse simpósio está sendo organizado em conjunto por mim e pelo vereador Alexandre, e é fruto de um projeto de lei também de nossa autoria, para que esse tema tão importante não fique no esquecimento, não fique só a cargo de algumas pessoas, não fique sendo trabalhado por alguns organismos, algumas entidades, de forma isolada. Nesse simpósio municipal sobre drogas, nós estaremos convidando judiciário, executivo, legislativo, secretarias da educação estadual e municipal, as entidades de recuperação, as casas de acolhida, estaremos convidando os conselhos, estaremos convidando secretarias da saúde, educação, enfim, os organismos vivos da nossa sociedade assisense para participar aqui na Câmara Municipal de Assis, provavelmente com a presença do nosso presidente, no dia 24 de junho, às 14 horas. Muito importante, então, a participação, inclusive, de todos os vereadores, né? Imagino, e já antecipou a presença o vereador Cristiano Santilli, para a gente tratar desse assunto que é importante na prevenção, é importante na ajuda, na recuperação de quem se envolveu com essa problemática de dependência, e discutirmos aí ações conjuntas, né? Inclusive envolvendo polícia civil, militar, conselho tutelar, enfim, medidas devem ser tomadas para que a prevenção chegue nas famílias, que a prevenção chegue nas escolas, nas igrejas, e, quiçá, nós tenhamos uma redução do número de pessoas envolvidas com dependência de substâncias em nosso município de Assis. E, falando em segurança, importante a gente estar lembrando aqui que Assis teve a sua atividade delegada reduzida. Espero que o executivo encontre recursos e meios para que volte ao que era e, se possível, até aumente, né? Porque nós experimentamos uma sensação de segurança muito grande quando a atividade delegada estava ocorrendo no cemitério, no terminal rodoviário, ali próximo ao Mercadão, né? Ali próximo à Vila Prudenciana, enfim, algumas localidades, alguns pontos escolhidos pela Polícia Militar e juntamente com a Prefeitura Municipal para desenvolver o assunto atividade delegada. No que volto ao tema de uma preocupação nossa, já desde o primeiro ano de mandato, segundo, terceiro, é a questão de que em muitas cidades foi aplicado o vídeo monitoramento. E esse vídeo monitoramento, através de um projeto que o Executivo poderia e deveria encaminhar para o governo federal, governo estadual, para colher subsídios, para colher recurso na área central da cidade, nos prédios públicos, especialmente nas escolas, nos postos de saúde, sempre onde a gente vê na imprensa aí os furtos que ocorrem, o vídeo monitoramento, se não zerar os furtos, mas ele vai proporcionar uma redução e vai auxiliar a polícia na elucidação desses furtos, né? E o cemitério, que é uma constante reclamação, só esse ano... Uma parte, vereador. Tem uma parte, vereador. Eu lembro que Vossa Senhora colocou uma vez, já em relação ao vídeo monitoramento, estivemos eu e você, não recordo mais, algum outro vereador, no gabinete do prefeito, conversando. Perfeito. O senhor fez uma demonstração de um projeto, resultou o quê daquilo? Nada?
É, infelizmente, nós tivemos lá, né, a empresa mostrou, era um preço bastante acessível, né, o custo seria menor do que o próprio vigilante, né, e o vigilante fica por algumas horas, aquele lá é 24 horas, mas, infelizmente, não prosperou. Né, o prefeito e a sua equipe não teve interesse em prosperar, infelizmente. Então, o vídeo monitoramento, além disso que eu já falei, na área comercial, daria uma segurança para o nosso comércio. Né, educação é o principal, acho que as escolas é onde a bandidagem procura mais os furtos lá de equipamentos nas escolas, mas a área de saúde também. Falando, então, agora nesse tema saúde, é importante a gente vir aqui e esclarecer o público que nos ouve que todos os vereadores, todos, já fizeram algum tipo de indicação, requerimento, ofício, a respeito da falta de remédio nas unidades das farmácias, a respeito da demora para os exames. As pessoas vão marcar um exame de ultrassom, de uma ressonância, de uma tomografia, a demora é muito longa. A demora de aparelho, um aparelho auditivo, eu conversei com a moça lá na especialidades, eles estão entregando agora, em 2016, os pedidos de 2011. Então, são 5 anos para entregar um aparelho auditivo. São 2 anos para fazer uma ressonância. E aí, infelizmente, bem lembrado pelo vereador Arlindo, quando, às vezes, liga para a pessoa, infelizmente, recebe a notícia e fala, mas o paciente já faleceu, né? Não precisa mais. E também, senhor presidente, aproveitando desses 10 minutos, a população precisa saber que nós, vereadores, cobramos uma atitude do executivo, por exemplo, com relação ao abandono da concha municipal, né, a nossa concha acústica, que poderia estar lá tendo eventos sexta, sábado, domingo, levando os jovens para eventos, para tirar os jovens da delinquência, das drogas, das ruas, estimulando a educação da música, do teatro, e a nossa concha acústica está parada aí desde a outra administração. Lembrar que o nosso cinema municipal, né, dos 3 anos, eu fiz 3 requerimentos e insisti que se buscasse recurso através do governo federal, estadual, para comprar o aparelho digital para dar vida no cinema Piracaia. Embora nós tenhamos um particular no shopping que tenha atendido a população, mas é importante um cinema municipal para também divulgar a arte do cinema para as escolas, por exemplo, levar as escolas municipais para assistir filmes, né? E agora, para o final, senhor presidente, eu deixei a questão do horto florestal, que saiu um vídeo aí na internet dizendo que vai abrir o horto, né? E me estranheza, porque todas as reuniões que tiveram, que foram provocadas pelo vereador Gordinho e pelo Camargo, eu fiz presente em todas elas, os dois ali são testemunhas. Eu fiz requerimento para a Secretaria do Meio Ambiente, tenho resposta no site da Câmara aí. E aí o prefeito pega, não que eu precise de elogio, de maneira alguma, mas aí menciona todos os vereadores e acabou, por equívoco, por um lapso, esquecendo da minha pessoa. Né? Mas é estranho abrir agora, faltando 6 meses. Se abrir, aí a responsabilidade vai ficar para o novo gestor? Né? Deixar agora... passa uma impressão que é eleitoreira. Fica ruim. Não que eu não quero que abra, eu quero que abra. Mas agora, faltando 5 meses para a eleição, será que isso aí é justo? Falar novamente... Mais um minuto, vereador, concluir. Muito obrigado, senhor presidente. Falar em reabertura do horto em pleno inverno? Falar em abertura do horto enquanto falta remédio na farmácia? Falar em abertura do horto enquanto não tem médico nos postos de saúde? E não tem exame? E os buracos? Não vai dar tempo, senhor presidente. Não dá tempo, porque se for falar em buraco, eu preciso de um programa aqui, de 10 minutos, só para isso. A cidade inteira esburacada, alguns locais piores do que os outros, alguns locais que o vereador Arlindo pediu, o Camarguinho pediu, eu pedi, General Carneiro, todos nós pedimos, e ali, intransitável. O BNH lá, o Jardim Paraná, intransitável. Inocop, enfim, agradeço, senhor presidente. Obrigado, vereador Sargento Valmir, pelas suas palavras, reivindicações. Conforme o parágrafo 4º do artigo... Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador.
Arlindo Raul X. Senhor presidente, com todo o respeito que eu tenho com o vereador Valmir Dionísio, a respeito do Horto Florestal, nós estamos tentando, faz desde 2005, nós estamos tentando fazer um convênio para que o Estado passe o Horto Florestal para o município de Assis. Inclusive, foi feito vários requerimentos, inclusive do vereador Paulo Mattioli, que foi feito, reuniões com o Corpo de Bombeiro de Assis, foi feita uma lista enorme, não sei se Vossa Excelência, Paulo, se lembra disso, que era, olha, era a coisa mais difícil que tem a cumprir as ordens de segurança do bombeiro. Então, agora, se tem essa oportunidade, Valmir, eu acho que tem que ser, não importa se é eleitoral, não importa se é partidária, mas o importante é que abra e que faça uma sequência para a próxima gestão, que seja lá quem vai ganhar. Então, senhor presidente, eu acho que isso aí é muito importante para a nossa cidade de Assis. Já não basta o Centro Social Urbano, que foi foi cedido da Câmara Municipal, R$ 300 mil. Né? Então, agora que tem essa oportunidade de abrir, então, 380 mil. Até eu coloquei 300 mil, mas não me lembrava a quantia. Mas isso aí é muito importante, que ele abra também esse ano, se possível, não importa se é eleitoral, mas a cidade vai ser beneficiada. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Arlindo. Realmente, a cidade precisa de lazer também. Antes de eu passar para a palavra das bancadas, consulto ao Adriano Romagnoli e ao Valmir, se permaneçam inscritos. Sim, senhor presidente. Para a próxima sessão, será o Cristiano Santilli e o Alexandre Cachorrão, para a sessão de segunda-feira que vem. Conforme o parágrafo 4º do artigo 57 do Regimento Interno, Resolução 179/2014, passaremos agora para o uso da palavra das bancadas por tempo não superior a 5 minutos. Então, está aberto para as bancadas. A palavra, senhor presidente. A palavra, então, com o vereador Bento Carlos, PSD. Bento Carlos, PSD. Mais alguma bancada? PRB, senhor presidente. PRB, Gordinho da Farmácia. Com a palavra agora o vereador Bento Carlos de Oliveira, Bentinho do Bar. Mais uma vez, meus cumprimentos, senhor presidente Edson de Souza, público presente, mídia que nos assiste. Eu fiz um requerimento com 10 questionamentos para a Fundação Educacional do município de Assis, a FEMA. E eu vou começar pelo item 1 até o 10º. Recebi a resposta e vou passar à população que, quando procura, quer saber como que está o curso de medicina da FEMA. Então, aqui está a resposta, e agora eu estou aparentado do fato para poder explicar para o munícipe a maneira que está funcionando. Foi feita a primeira pergunta. Atualmente, possuímos alunos estudando no curso de medicina? Quantos alunos são? Qual foi a resposta? Atualmente, possuímos 81 alunos estudando no curso de medicina. Segunda resposta. Desses 9, alunos, quantos residem em Assis? Resposta foi, desses 9, são 9 que residem em Assis. E da região? Possuímos algum alunos? Sim, da região de Assis possuímos 4 alunos. O que me deixou aqui enaldecido, quando eu perguntei, e das regiões, quantos alunos possui que estão ali cursando o curso de medicina? 68 alunos regionais, que é da região, no geral. Não é só a região de Assis, é regional. Foram aprovados no vestibular quantos? Resposta da FEMA, 66 alunos foram aprovados no vestibular. Aí, mais um questionamento. Nenhum aluno possui isenção da mensalidade?
se existe ou não existe? Não, não existe nenhum aluno com isenção da mensalidade. Atualmente possui alunos com débitos atrasados? Sim, existem seis alunos. Nesses semestres, os alunos estão atuando em alguma unidade? A resposta foi, neste semestre, os alunos estão atuando nas unidades de estratégica de saúde da família. A décima, até a presente data, foram firmados convênio com algum consórcio, algum posto de saúde que está sendo atendido? Sim. Até a presente data, foram firmados convênio com o consórcio intermunicipal do Vale Paranapanema, o CIVAP, Prefeitura Municipal de Chaporã, Santa Casa de Paraguaçu, e ainda informamos que há negociações com a Prefeitura Municipal de Assis, com a Santa Casa de Assis, Cândido Mota e Maracaí. Estas foram as perguntas que fizemos para o diretor executivo da FEMA, que o ofício 66/2016 e o requerimento 306 da Câmara Municipal de Assis. Obrigado, senhor presidente. É, pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Paulo Mattioli. Vereador Bento, eu quero parabenizá-lo pelo requerimento. Isso demonstra um investimento que nós teremos através dos alunos que aqui residem em Assis, gastam, consomem, locam espaços para moradia. Mas eu acho que seria importante, e se precisar eu assino com Vossa Excelência, pelo que eu entendi, o senhor perguntou quantos alunos estão estudando hoje, e a resposta veio 81. Pelo que eu soube através da imprensa, seriam 60 vagas. Eu gostaria de saber como é que a FEMA fez para ter 81, se são 60 vagas. Teremos que fazer, nobre vereador. Teremos que fazer, nobre vereador, mais um requerimento para saber de onde surgiu esses 21 a mais, que era 60. Às vezes tem amparo legal, é que eu desconheço. Assim. Eu não posso informar, porque não fiz a pergunta a eles para poder responder. Mas aqui eu me aparento aqui, no que fala aqui, 68 alunos, regiões, o que acontece? Essas pessoas estão comendo em Assis, gastando em Assis, hospedando em Assis, combustível em Assis, está fomentando o comércio de Assis. Isso é muito bom. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Valmir. Vereador Paulo Mattioli, demais, e quem nos assiste, segundo informações não oficiais, lógico, vamos fazer um requerimento, é que quando o curso foi autorizado para a nossa cidade, foi autorizado para 100 vagas, e eles optaram por só 60. E parece que algumas pessoas entraram na justiça, porque era aberto para 100 vagas, e conseguiram eliminar, e então esses 21 a mais é em virtude de ações judiciais com liminares na justiça, porque o curso foi autorizado para 100 vagas. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Cachorrão. Bom, primeiramente, eu quero parabenizar o vereador Bento. Trouxe informações Obrigado. Extremamente importantes para o desenvolvimento futuro da nossa cidade. Parabéns, vereador. Obrigado. Essa informação que Vossa Excelência está levantando, o vereador Paulo Mattioli, acho que é muito importante. Até onde eu sei, foram 60 vagas, mas tinham mais algumas vagas do ProUni, que tinham que ser também colocadas à disposição para o do ProUni, né? Então, acho que é importante fazer o outro requerimento para ter uma informação exata. Eu acho que para tirar das dúvidas, fazer um novo requerimento para saber só por que hoje tem 81. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Paulo Mattioli. Fechando esse assunto, até porque se existe um amparo legal, às vezes é tão rico isso para a cidade que, às vezes, nós podemos, aí no próximo vestibular, já pensar em ter ou as 100 vagas que o vereador Valmir falou, ou as 80 do ProUni que o vereador Alexandre está levantando. Por isso o motivo da gente incentivar cada vez mais estudantes aqui na cidade de Assis. Mais um minuto, vereador, completar. Eu acredito, nobre vereador Paulo Mattioli, que nesse início aqui com 81,
dentro de aí, mais 5 anos, nós teremos mais de 400 alunos ali. Isso vai fomentar o comércio de Assis, vai trazer as pessoas de fora para conhecer Assis e estudar em Assis. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Bento Carlos, Bentinho do Bar. Agora a palavra com o vereador Gordinho da Farmácia, Claudecir Rodrigues, do PRB. Senhor presidente, em seu nome quero cumprimentar meus colegas vereadores, público, nos honra com a presença, em especial os skatistas que aqui estão hoje, né, que Deus possa abençoar muito, espero que hoje saia do papel, né, o projeto, e enfim, para que essa construção dessa pista seja realmente construída no nosso município. Senhor presidente, procurado por algumas pessoas, inclusive essa lei de minha autoria dos plantões de farmácia, então, gostaria de que essa casa de lei fizesse um requerimento ao executivo para saber como que está a organização dos plantões de farmácia do nosso município. Sabemos que existe a lei, sabemos também que algumas redes maiores entraram com ação, e essa ação foi derrubada pelo executivo, mas, mesmo assim, existe aí, as pessoas estão abrindo como querem. O intuito da lei do plantão de farmácia não é que para prejudicar aquele ou outro, enfim, mas para que as pessoas, funcionários, tivessem condição, ou seja, qualidade de vida no seu dia a dia. Tem a sua organização, tem o seu juntamente com as famílias, e, pelo que consta, isso não está ocorrendo no nosso município. Existem algumas, nada contra, mas as pessoas chegaram aqui querendo mandar na cidade, onde que existe uma lei municipal, entraram com ação e o próprio município derrubou isso. Então, fico triste porque nós temos que ver não só o dinheiro que entra para essas empresas maiores, mas a qualidade de vida para os funcionários é o mais importante. Na época, nós discutimos aqui dentro dessa casa de lei para que essas pessoas, família, tenham um tempo maior com a sua esposa, ou vice-versa, com os filhos, e essa qualidade de vida a gente não pode tirar desses funcionários, mesmo também dos seus proprietários de farmácia. Senhor presidente, também essa semana reunido juntamente com o prefeito, com o Mocini, fiz um pedido a ele que realizasse, verificasse, acho que é o motivo de alguns colegas vereadores também, a respeito do ponto de táxi da nossa cidade, para que pudesse abrir mais pontos de táxi. Inclusive, eu não li o decreto, mas parece que já tem um decreto que abriu, acho que 16 vagas, entre qual o Poupa Tempo, aqui no Onix, parece que já vai ter outro também no hotel, lá em cima também, o hotel novo, enfim, para regulamentar essa situação. Senhor presidente, ouvindo atentamente os colegas vereadores a respeito do Horto Florestal, concordo com algumas palavras do nosso colega vereador Valmir Dionísio, né, esteve, sim, presente em algumas reuniões, mas o foco maior que foi, vereador Bento, foi em 2014 que nós estivemos dentro da Secretaria do Meio Ambiente, lá em São Paulo, com o secretário do Estado do Meio Ambiente. Nós fomos lá, entregamos o documento para ele, ele falou, vereador, é de vocês, o Horto Florestal, pelo menos a parte de recreação. Fizemos com essa reunião, através dessa reunião, começamos a conscientizar o executivo, não que é o Ricardo, não que isso já é um processo que a gente está vindo bem antes, juntamente com o doutor Ézio, também aqui com se concretizando com o Ricardo, o Estado passando esses 25 hectares para o município, né, que é uma importância para nós. Agora tem que se organizar para ver o que é de interesse para nós. Eu discordo quando vejo as pessoas na rede social, parece que tudo... Então, em ano eleitoral, não passa nada. Não faça nada para a cidade, independente do município de Assis. Não pode
fazer uma creche, não pode fazer uma quadra de futebol, não pode fazer a pista de skate, porque é ano eleitoral. Se as pessoas aqui estiverem entrar no Face, dessem os seus vereadores, as pessoas criticando, é, mas a pista de skate vai sair porque é ano eleitoral. Há quanto tempo que esses meninos estão brigando, juntamente até com o vereador Timba e outro vereador, o Alexandre, a gente pedindo esse também. Mais um minuto para concluir, vereador. Posso fazer como membro da saúde? O senhor tem mais 5 minutos. Mais 5 minutos, presidente? Isso. Então, eu acho que essa política a gente tem que acabar no nosso município, não só no Brasil todo. Então, se chega no ano eleitoral, não pode ser feito nada. Então, me desculpa, então não vai ter que provar a lei aqui, da lei da pista de skate, porque é ano eleitoral. E nós não podemos ver essa situação de ano eleitoral. Nós temos que ver que as pessoas estão precisando. Tem um esporte no qual... Desculpa até citar vocês que aqui estão no skate. Nós temos que... Então, não vai fazer nada, porque os skatistas estão precisando da pista. Então, ano eleitoral não vai fazer nada. Então, essas pessoas que têm cabeças pequenas, param de falar essas bobagens. Nós temos que ver o crescimento da cidade. Se o prefeito, se o executivo está fazendo agora, é o momento. Então, nós não vamos aceitar o Horto Florestal porque é ano eleitoral. Nós não vamos ter nada de lazer no nosso município porque é ano eleitoral. Se as pessoas que fizeram isso pensando que é ano eleitoral, a consciência é de quem está mexendo com isso. Mas nós, vereadores, estamos desde 2014, estou falando em especial esse mandato, lutando por essa situação. O governo chega e está ofício, está aqui, os 25 hectares, oficializando para o município, para nós poder cuidar. Agora, nós temos que se gerenciar, temos que, juntamente com os colegas vereadores, com a associação, com conselhos, com os esportistas, enfim, todo nós, é interesse nosso que o Horto seja funcionando. Eu não posso aqui acreditar, vereador Alexandre, as pessoas maldosas, que tudo que faz esse ano é porque é ano eleitoral. Então o último ano não faça nada, então. Fecha a Câmara, fecha o Executivo e não faça nada no nosso município. Existem situações e situações, nós sabemos. Sabemos, Coelho, que não está fácil para ninguém, não é só o município de Assis, mas temos que ver o nosso município. Tem que ver o nosso município. Só que se está surgindo essa oportunidade agora, vamos ver. Não sei, vamos pedir ajuda do PT, do PSDB, de todos os partidos, para que nós possamos ter uma cidade diferenciada. Para que nós possamos ter qualidade de vida para a nossa cidade. Eu não importo se eu vou ser reeleito, se eu não for, mas a gente tem que iniciar esse processo. Tem que parar também, vereador Tiago, que todo prefeito que entra, se um deixou um projeto para o próximo ano, que esse ano não vou começar porque foi deixado por outro prefeito. Então, isso, essa política infantil tem que parar em todos os estados, e principalmente na cidade de Assis. Então, devemos melhorar a nossa visão, eu tenho que melhorar a minha visão como político, como legislador também. Muitas coisas a gente fica pecando, muitas coisas a gente também não sabe tudo, pastor. Mas essa vinda do Horto Florestal para nós vai ser importante para a nossa cidade. Lógico que vai ter crítica, porque trazer o Horto, porque está faltando medicação, está faltando mesmo, está faltando ressonância, está faltando mesmo. Mas a quantidade de situações que a saúde faz para os nossos munícipes também, só vê as coisas ruins. As coisas boas que a saúde fornece para o nosso município, ninguém fala. Porque quando eu ouço algumas pessoas dizendo em rede social, até mesmo apontando que a saúde está uma merda, que a saúde está não sei o quê, eu não me considero merda, porque eu estou dentro do sistema. Eu sei as dificuldades que é. Eu nem discuto como vereador, discuto sim como enfermeiro. A quantidade de consultas que é agendada e é perdida no nosso município é demais. A quantidade de exames que é liberado, que as pessoas não realizam, é muitas. A quantidade, eu gostaria que aqui, as pessoas que estão assistindo, que vai no centro de especialidade, vê a quantidade de consultas que as pessoas não vão,
que é liberada a quantidade de ultrassom, a quantidade de outros exames ou especialização. Aí eu vejo as pessoas tudo criticando. Ah, porque a cidade não está uma merda, não está uma porcaria. Precisamos se ajustar. Algumas coisas precisam se ajustar. Mas não está uma porcaria, não. Porque eu vivo nessa cidade, vou morrer nessa cidade, e gostaria que meus filhos também ficassem nessa cidade, e meus netos, bisnetos, e assim. Mas precisamos melhorar, sim. Agora, tudo que aqui, parece que tudo está ruim. Tudo. Não é desse jeito, gente. Nós devemos valorizar mais. Então, acabou, presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Claudecir. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Camarguinho. Só para título de informação com relação ao curso de graduação de medicina, atos legais aqui na portaria da FEMA, no site da FEMA, consta que foi autorizado pela portaria do Conselho Estadual de Educação, gabinete do presidente 411, de 14/10/2015, modalidade bacharelado, início da primeira turma, fevereiro de 2016, duração do curso 6 anos, 12 semestres, integralização mínima 6 anos, 12 semestres, integralização máxima 9 anos, 18 semestres, vagas 60 em período integral. Obrigado pela informação, Camarguinho, vereador. Mais alguma bancada? Como líder. Como líder do PSD, Paulinho Mattioli, tem 10 minutos. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Cachorrão. Gostaria de, na sequência, fazer uso como presidente da Comissão da Juventude, Idosos e Pessoas com Deficiência. Presidente da comissão. Com a palavra, vereador Paulo Mattioli. Senhor presidente, colegas vereadores, público que nos honra com a presença. Gostei muito da fala do vereador Claudecir, do vereador Arlindo, agora há pouco, vereador Valmir, Camargo, Alexandre. E por quê? Porque veio ao encontro de que o município de Assis precisa avançar, precisa esquecer de lado certas questões partidárias e se unir em prol da nossa cidade. Diante disso, eu venho nesse momento aqui trazer uma situação que foi anunciada na última semana, que não pode passar em branco nessa tribuna da Câmara Municipal de Assis, independente de ser ou não ser ano eleitoral e de quem foi ou não o idealizador desse projeto. Assis está sendo contemplada, gente, com verba do governo federal, em mais de 18 milhões de reais anunciados pelo site da Assis-City para 239 moradias populares, cujo idealizador não foi a Prefeitura Municipal, foi o projeto da Associação da Aprumar da cidade de Assis, idealizado pelo ex-vereador e presidente dessa Casa de Leis, José Aparecido Fernandes, mais conhecido por José Fernandes. Faço questão de trazer a nota para mostrarmos que Assis precisa progredir e que nós devemos respeitar as lideranças políticas com a harmonia dessa cidade. A Aprumar, que é a Associação dos Produtores Rurais de Assis e Região, vai construir em Assis um grande empreendimento de interesse social para a cidade. A conquista é histórica, implica na construção de 239 unidades habitacionais do programa do governo federal Minha Casa Minha Vida e foi divulgada em coletiva de imprensa na manhã da última quarta-feira, 8 de junho. A Aprumar acreditou na possibilidade de proporcionar tal benefício aos assisenses e tem trabalhado arduamente nesse projeto desde 2013, quando foi apresentado, selecionado e aprovado para que sejam construídas essas casas que vão abrigar 239 famílias. Esta é a primeira vez que uma entidade como a Aprumar concretiza esse feito de interesse social para as famílias que não têm casa própria
e que se enquadram no programa do governo federal do Minha Casa Minha Vida. A contemplação foi noticiada através da portaria 107, de 26 de fevereiro de 2013, do Ministério das Cidades, operacionada pela Caixa Econômica Federal. Em 14 de abril deste ano, foi divulgada a portaria 123, habilitando a Aprumar a desenvolver o projeto no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida, em operação com recursos do Fundo de Desenvolvimento Social. Mediante a divulgação dessa portaria, a Aprumar já assinou contrato junto à Caixa Econômica Federal e adquiriu a área onde as 239 casas serão construídas. Nos próximos dias, serão norteados pelo agente financeiro as ações para execução do projeto, assim como a divulgação da data para que os interessados façam suas inscrições, que vão seguir as regras estabelecidas pelo governo federal para aquisição de casas do Minha Casa Minha Vida. Procurei o ex-vereador e ex-presidente dessa casa, José Fernandes, e conversando com ele, ele informou que o investimento será superior a 18 milhões de reais, frisou muito que agradece o governo federal, que acreditou no trabalho sério desenvolvido pela Aprumar da cidade de Assis, quando então ele era o presidente, e também informou que esse recurso, e isso muito importante eu achei, vai ser investido e ficará no comércio local de Assis, assim como a mão de obra para a construção dessas moradias também será utilizada as da cidade de Assis. Então, é um momento de dificuldade financeira. Acreditem se quiser, não foi uma prefeitura que conseguiu 239 moradias, foi uma associação independente, conduzida pelo ex-presidente, vereador dessa casa, José Fernandes, e tem que cumprimentar as boas ações feitas aqui para a cidade de Assis, como esse investimento de 18 milhões de reais para a cidade em construção, que vai ter agora trabalho para que as pessoas possam construir estas unidades habitacionais, tem que ser divulgado. Nós não podemos deixar questões partidárias, porque a verba é do federal, eu sou contra, porque a verba é estadual, eu sou contra. Então, falou com muita propriedade aqui o vereador Claudecir Rodrigues Martins. Assis não pode fechar as porteiras porque é ano de eleição. José Fernandes, eu quero aqui realmente te dar os parabéns pela seriedade com que conduziu os trabalhos de investimento de 18 milhões de reais em 239 moradias para a cidade de Assis, e já tem-se as informações, segundo o site da CICIT, que a área já foi adquirida e que nos próximos dias será divulgado como é que a população vai se cadastrar, respeitando tudo o que há de legislação federal para verificar quem vai ter ou não a possibilidade de adquirir esses imóveis. Então, realmente, Assis não pode parar. Nós temos que agradecer os investimentos para a nossa cidade. Senhor presidente, nesse momento, eram essas considerações que eu tinha que fazer, de forma justa, de forma digna, independente de quem venha a ser a pessoa que conseguiu o investimento para a Assis. E, nesse caso, eu quero parabenizar aqui o ex-vereador e presidente dessa Casa de Leis, José Fernandes, por esse investimento para a cidade de Assis, através da Aprumar. E parabéns também ao governo federal, que liberou 18 milhões de reais para esse investimento. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Paulo Mattioli. A palavra agora com o vereador Alexandre Cachorrão, presidente da Comissão da Juventude. Tempo de 5 minutos. Senhor presidente, volto a esta tribuna como presidente da Comissão da Juventude, Idosos e Pessoas com Deficiência do município de Assis. Nobres colegas, queria também saudar as pessoas que nos acompanham pelos mais diversos tipos de mídia, as pessoas que nos acompanham aqui no plenário, familiares de alguns homenageados. Sejam todos bem-vindos a esta Casa de Leis. Senhor presidente, eu gostaria de convidar toda a população, que nós estaremos realizando o primeiro Fórum Municipal de Prevenção às Drogas em nossa cidade, uma lei de minha autoria, juntamente com o vereador Valmir, aprovado pela esta casa por unanimidade. E nós estaremos no dia 24 de junho,
às 14 horas, no plenário da Câmara Municipal, discutindo a questão da prevenção das drogas em nossa cidade. Debateremos esse assunto, senhor presidente, com vários órgãos, né? Estamos enviando convite para órgãos municipais, órgãos estaduais, órgãos federais, secretarias, autarquias, entidades que trabalham com dependentes químicos, com recuperação. Enfim, o objetivo principal deste fórum, deste primeiro fórum, é debater, né, desde a sua origem até o tratamento, como que nós podemos aí criar uma estratégia de que para o criança, para que o jovem não entre nas drogas. Isso é muito importante. Então, eu faço um convite a toda a população de Assis para, no dia 24, vai cair numa sexta-feira, no plenário desta Casa de Leis, estaremos aí anunciando futuramente aí alguns palestrantes que estarão aí trazendo informações importantes para este importante evento. Também, senhor presidente, eu fiz um requerimento de um projeto de lei de minha autoria que determina a veiculação de campanha publicitária educativa de combate às drogas em eventos culturais. Eu tenho acompanhado, isso não vem acontecendo, nós temos vários eventos esportivos, principalmente em nossa cidade, nós teremos aí a FICAR, nós teremos, enfim, uma série de eventos onde poderia ser veiculado campanha publicitária de combate às drogas, inclusive do número de disque denúncia. Então, esse é um projeto também de lei de minha autoria, projeto número 5667/2012. Gostaria que o Poder Executivo cumprisse esta lei. Senhor presidente, também eu fiz alguns requerimentos, até não deu tempo de falar no outro expediente, mas eu gostaria de que o Poder Executivo olhasse com carinho que eu tenho pedido. Eu fiz uma reunião essa semana passada, com vários esportistas, vários jovens que utilizam o campo de futebol da Vila Cláudia para suas atividades esportivas. Nós estamos precisando ali de uma iluminação, senhor presidente, urgente. Então, eu gostaria de pedir para a Secretaria de Obras, muitos jovens ali não podem praticar esportes durante o dia, porque trabalham, enfim, muitos projetos ali estão sendo desenvolvidos naquele local, né? Inclusive, uma interação muito grande ali da comunidade com aquela juventude que estão cuidando do espaço, né? Então, é muito importante que o Poder Executivo se atente a esta questão. É uma questão simples, creio que nada que poderá fugir da dotação orçamentária daquela pasta, e é colocar iluminação, alguns refletores ali, para que atividades esportivas possam ser desenvolvidas à noite, né, e com isso mais jovens possam estar participando. Também, senhor presidente, eu gostaria de dizer também que tem uma lei de minha autoria, a lei número 5.629/2012, que institui o Dia Municipal do Ferroviário, no dia 30 de junho. Então, eu estou pedindo requerimento para que a FAC desenvolva atividades e que nós possamos também homenagear aquelas pessoas que contribuíram para o desenvolvimento de nossa cidade, que foi a vinda da ferrovia para Assis, né? Essas pessoas que trabalharam aqui, que moram aqui em Assis, que vieram de outras cidades, de outros estados, se estabeleceram nessa cidade e contribuíram para o desenvolvimento de Assis através da nossa ferrovia. Então, que atividades sejam elaboradas para que seja valorizada aí essa classe. Senhor presidente, eu gostaria de pedir, como representante do PR, Partido da República... Seu pedido é regimental, o senhor tem mais 5 minutos como representante do PR. Obrigado, senhor presidente. Também eu gostaria de parabenizar aí a CAPSA, Círculo do Pão dos Amigos dos Pobres de Santo Antônio, que completou essa semana 48 anos. Eu estive presente, né, nas atividades, na missa. Parabenizar o senhor Luiz Antônio Bermejo, que vem desenvolvendo um trabalho ímpar frente àquela instituição de caridade. Senhor presidente, o que eu gostaria aqui de convidar os nossos colegas vereadores é sobre a discussão que nós estamos travando com relação ao pedágio que poderá ser instalado na SP-333.
Nós não aceitamos, senhor presidente. Nós sabemos que é a política do Estado a implantação de pedágios. Nós sabemos. Porém, só do trecho de Florínia até a nossa cidade de Assis, mais de 100 milhões de reais foram investidos. E nós não concordamos que seja entregue às concessionárias explorar. Nós sabemos que o pedágio é inevitável, mas o que nós queremos é suspender esta instalação deste pedágio, pelo menos por um longo prazo, para que a população usufrua dessa estrada. Nós sabemos que futuramente a estrada tem uma vida útil, é 8, 9, 10 anos, e é justo que a população usufrua desta estrada pelo investimento que foi feito, porque foram recursos provenientes de impostos pagos por nós. Pagos por nós. Este pedágio, se vir ser instalado entre Assis e Tarumã, causará um impacto negativo em nossa região tamanha. Quantas pessoas utilizam essa rodovia para ir trabalhar em Tarumã ou vice-versa? Utilizam desta rodovia para ir aos seus sítios, às suas propriedades rurais? Quantas pessoas utilizam essa rodovia para vir estudar no município de Assis? Utilizam essa rodovia para usar o hospital regional, para usar o prédio do ISS, para usar a Santa Casa, enfim, para usar todo tipo de trabalho que Assis presta para todas as nossas cidades vizinhas. Então, nós estaremos lutando, sim, pela não implantação do pedágio na SP-333 entre Assis e Tarumã. E se nós não conseguimos suspender esse pedágio, nós estaremos lutando para que seja colocado perto da ponte, para o impacto ser bem menor do que estão programando. É uma luta difícil? É. Nós estivemos, semana passada, com o CIVAP, com os prefeitos do CIVAP. O CIVAP assumiu o compromisso de entrar na briga, que é um consórcio municipal composto por 25 municípios. É importantíssimo a presença do CIVAP como um corpo nessa reivindicação, e foi marcado para o dia 22 deste mês, semana que vem, às 4 horas, na sede da Artesp, com o diretor-geral da Artesp, o senhor Giovanni Peng, com a presença de todos os prefeitos que participam do CIVAP, para uma grandiosa reunião e uma pressão que nós, vereadores, já deixo o convite, e todos os prefeitos do CIVAP vamos fazer perante a Artesp e perante o governo do Estado. Porque nós sabemos que em outros locais, devido à pressão exercida por consórcios e municípios, por vereadores, por câmaras, pela sociedade organizada, este pedágio foi suspenso. Baixada Santista, região de Sorocaba, inúmeras outras. Onde houve manifestação popular, nós observamos que o pedágio foi suspenso. Então é isso que nós queremos, senhor presidente, é isso que nós vamos estar trabalhando. Também gostaria, senhor presidente, de dizer que na reunião que nós tivemos semana passada, né, é importante nós valorizarmos a nossa cultura, a nossa tradição, não só como ferroviário, mas também o tropeirismo em nossa cidade. Haja vista que a cidade de Assis era ponto de parada para as comitivas de tropeiros que iam para outras regiões. Assim se desenvolveu através da ferrovia e também através do tropeirismo, que paravam aqui, usava a cidade como dormitório e deixou a sua cultura e o seu legado aqui. Nós estaremos fazendo uma cavalgada em homenagem à cultura, em homenagem à tradição do nosso município. Nós convidamos toda a população. É importante nós discutirmos a cultura também, porque cidade que não tem cultura é uma árvore morta, e reviver os nossos antepassados. Então, senhor presidente, eu agradeço o tempo e volto numa outra ocasião. Obrigado. Obrigado, vereador Alexandre Cachorrão. Por cumprir o tempo regimental. Questão de ordem. Pela ordem, vereador Capitão Coelho. Dentro do raciocínio do nobre vereador Alexandre, eu tenho certeza que o pedágio virá na SP-333, porém, na saída do Estado de São Paulo. Ou seja, o cidadão que for adentrar ao Estado do Paraná, ele vai pagar para sair do Estado de São Paulo e vai pagar para entrar dentro do Estado do Paraná. Obrigado, senhor. Obrigado, vereador Capitão Coelho. Queremos agradecer o público presente, temos aí os skatistas, né, que estão aguardando o projeto de vocês. Tá? Sejam sempre bem-vindos a essa Casa de Leis.
também as senhoras e senhores, Valdevan, o Paulo, o Romão, o Anderson, Bueno, Eduardo, Palhares, Fernando, Ivone Gomes, Guiomar Almeida, Almir, Samir, Eduardo Tenzi, Marcelo Maluf, Ana Luzia, Ana Luísa, também a Patrícia, a Rosa, o Vinícius Haddad, o Pablo, também José Mendes Brito Júnior, o Vandinho, da Revista Visão, e o Toninho, da Paróquia da Prudenciana. E também aqueles que estão nos ouvindo pela Rádio FEMA, temos uma grande audiência pela Rádio FEMA, e também pela TV a cabo, Canal 7, e também a TV digital, 61.3. Questão de ordem. Pela ordem, vereador... Usar a tribuna enquanto representando o Partido dos Trabalhadores. Isto, em seu pedido regimental, então, Reinaldo Nunes, português, PT, por tempo de 5 minutos. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Adriano Romagnoli. Só fazer um registro, quando eu estive na tribuna, eu acabei me esquecendo. Semana passada estive no AMI, no Ambulatório Médico de Especialidade, representando a presidência dessa casa e todos os vereadores, em comemoração aos 3 anos de inauguração daquela unidade. A presença lá de vários prefeitos, secretários municipais da região, e deixar registrado agora na sessão nossos parabéns a todos os funcionários daquela unidade de saúde, o serviço que é executado pela Santa Casa de Assis, como organização social de saúde, com bastante brilhantismo e qualidade. Só para ressaltar essa qualidade deles, das 52 unidades do AMI no Estado, a unidade de Assis ficou classificada como a 4ª mais bem avaliada. Então, uma notícia muito boa para a nossa cidade de Assis, que a Santa Casa realiza naquele local com bastante maestria. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Adriano, e também por nos representar ali no aniversário do AMI. Obrigado, foi muito bem representado essa casa de lei pela vossa excelência. Agora a palavra com o vereador Reinaldo Nunes, por tempo de 5 minutos. Presidente, vereador Pastor Edinho, na pessoa de quem novamente cumprimento os demais colegas vereadores, público agora presente, telespectadores e ouvintes. A população deve estar pensando como é bom o ano de eleição, né? O ano de eleição acontece tudo. Acontece tudo. Casa popular, horto reaberto, ficar. Daqui um dia vão falar que vão tapar os buracos, que vão reabrir o PA da Maria Isabel. Ano de eleição é bom por causa disso, viu? Pior que tem gente que acredita. Mas, presidente, eu fiquei muito interessado nessa história do Horto Florestal e fui pesquisar. Primeiro, eu fico imaginando. O prefeito veio a público, eu imaginava aqui para falar sobre uma solução para a UTI da Santa Casa, mas veio falar sobre o Horto Florestal. E vi lá a manifestação do prefeito, dizendo que foi dado o primeiro passo para reabrir o Horto Florestal. Eu acho que ele está com medo de razão. Só que foi o primeiro passo para trás, não foi o primeiro passo para frente. Porque, acompanha o raciocínio, uma cidade onde a prefeitura não consegue tomar conta de praça, não consegue tomar conta de rua esburacada, não consegue tomar conta de uma área pública verde, menor que seja, como é que vai tomar conta de 25 hectares cravado no meio do Horto Florestal? Com segurança, com manutenção, com salva-vidas. Eu acho, na minha modesta opinião, que toda essa sintonia que o prefeito tem com o Palácio dos Bandeirantes, inclusive foi chamado pelo jornal Voz da Terra como o queridinho do Palácio dos Bandeirantes, ele devia se aproveitar e exigir que o Estado fizesse com que aquela área de recreação voltasse a funcionar. Talvez com a atividade delegada, com o Corpo de Bombeiros garantindo a segurança no final de semana. Ou seja, me parece ser inviável para uma prefeitura que não tem dinheiro para repassar para a UTI da Santa Casa, manter 25 hectares de uma área cravada no meio do horto. Mas, de qualquer maneira, é ano de eleição, tudo pode acontecer. Mas o que me chama a atenção
é que também tramita na Assembleia Legislativa um projeto de privatização, entregar para a iniciativa privada 25 parques públicos no estado de São Paulo. E entre eles, o Horto Florestal de Assis. Está tramitando na Assembleia Legislativa, foi aprovado, a gente espera que o governador vete esse projeto, mas estão entregando 25 parques públicos à iniciativa privada, inclusive o Horto Florestal de Assis. Estação Experimental de Assis e de Araraquara, além do Pico do Jaraguá e outras regiões na Ilha do Cardoso, aqui na Caverna do Diabo, na região oeste do estado de São Paulo, e entre elas o Horto Florestal de Assis. O projeto é um absurdo. Primeiro, porque vai afetar diretamente a população, que vai estar cerceada de frequentar essa área. E segundo, porque pode autorizar a exploração madeireira e subprodutos florestais. Me chama muito a atenção a privatização do Horto Florestal. A matéria, repito, está tramitando na Assembleia Legislativa. Teve uma emenda aglutinativa do deputado Cauê Macris, do PSDB, e que está mobilizando vários deputados no estado de São Paulo. Então, vejo com bastante preocupação essa informação de reabertura do Horto, com o município tendo que abraçar toda a responsabilidade pela manutenção, conservação, segurança daquele patrimônio, e mais preocupante ainda, a possibilidade de privatização da área do Horto Florestal, que é reconhecidamente em todo, não apenas o país, mas no mundo, pelo trabalho que é feito em Cerrado. Fica aqui o nosso registro e a nossa preocupação, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Reinaldo Nunes, português. Fim do expediente, determino ao primeiro secretário a verificação de presença para passar para a ordem do dia. Adriano Romaioli Pires. Presente. Alcides Coelho. Presente. Alexandre Cachorrão. Presente, lutar vale a pena. Arlindo do Raio X. Presente, juntos somos fortes. Bento Carlos de Oliveira. Bento Carlos de Oliveira, presente. Claudecir Rodrigues Martins. Presente, juntos somos fortes. Cristiano Santilli. Presente. Edson de Souza. Presente. Eduardo de Camargo Neto. Presente. João da Silva Filho. Presente, a força das novas ideias. José Luiz Garcia, presente, a luta continua. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli, presente. Reinaldo Farto Nunes. Presente, a luta continua. Professor Tiago Hernandes. Tiago Hernandes, presente. Sargento Valmir Dionísio. Valmir Dionísio, presente. Dando prosseguimento à sessão, determino ao primeiro secretário para que proceda a leitura da pauta da ordem do dia. Pauta da ordem do dia da 20ª sessão ordinária, em 13 de junho de 2016. Projeto de lei 31/2016, vereadores Reinaldo Nunes e José Luiz Garcia, dispõe sobre a denominação da área de eventos e estacionamento rotativo de André Francisco de Assis ao espaço público existente ao lado da Praça Walter Mansolelli. Projeto de lei, vereador Alexandre Cachorrão, dispõe sobre a denominação da Unidade Básica de Saúde do Bonfim de Antônio Custódio Vêncio. Projeto de lei 53/16 do Poder Executivo dispõe sobre crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 145.277,17. Projeto de lei do vereador Alexandre Vêncio dispõe sobre a denominação de marginal Fernando Maluf Gomes, a marginal da rodovia Miguel Jublan, sentido Assis, Paraná. Projeto de lei do vereador Claudecir Rodrigues Martins dispõe sobre a denominação de rua Isaura Silva de Souza, a rua H do residencial Vila Bela. Departamento Legislativo, junho de 2016. É pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Paulo Mattioli. Senhor presidente, eu quero pedir ao senhor a gentileza, assim que possível,
de consultar os colegas vereadores pela preferência de votação ao projeto de lei 55/2016, que dispõe sobre denominação da marginal Fernando Maluf Gomes, a marginal situada na rodovia Miguel Jubran, SP-333, de autoria do vereador Alexandre. Obrigado. Depois nós vamos estar consultando os vereadores. Só tem o primeiro que foi adiado, né? Então vamos votar esse primeiro. Adiado por 3 sessões, projeto de lei número 31/2016, do vereadores Reinaldo Farto Nunes e José Luiz Garcia, dispõe sobre denominação de áreas de eventos e estacionamento rotativo André Francisco de Assis ao espaço público existente ao lado da Praça Walter Manzolelli. Em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, o autor do projeto, vereador José Luiz Garcia. Senhor presidente, mais uma vez eu gostaria de contar com a compreensão dos nobres pares para que possam acatar a solicitação que falei do adiamento de 3 sessões ainda para votar esse projeto em homenagem ao tradicional beleco André Francisco de Assis, e uma vez que estamos aguardando algumas manifestações dos familiares. Então, eu gostaria de consultar seus pares sobre a possibilidade de adiarmos, pela última vez já, porque já foi adiado, por 3 sessões o projeto 31/2016. Há um pedido do vereador, um dos autores do projeto, para que o projeto de lei número 31/2016 seja adiado por mais 3 sessões. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Então, aprovado o projeto de lei número 31/2016, adiado por 3 sessões. Há um pedido do vereador Paulo Mattioli para que demos preferência ao projeto de lei número 55/2016, do vereador Alexandre Cobra Vence. Os contrários se manifestem, os favoráveis permaneçam como estão. Então, será então votado agora o projeto de lei número 55/2016, do vereador Alexandre Cachorrão. Dispõe sobre denominação de marginal Fernando Maluf Gomes, a marginal situada na rodovia Miguel Jubran, SP-333, sentido Assis Paraná. Em discussão. Peço a palavra. A palavra com o autor do projeto, por tempo de 10 minutos. Senhor presidente, volto aqui a esta tribuna e, primeiramente, saudar todos os familiares e amigos do Fernando que aqui estão, em especial sua mãe, Dona Ivone, seu irmão Marcelo, que está aqui, e, em nome dele, saudar todas aquelas pessoas, amigos da família que aqui estão. Senhor presidente, eu vou fazer a leitura da exposição dos motivos. Esta rodovia marginal é a rodovia, para quem não sabe, que está nos ouvindo, aquela nova marginal ao lado da SP-333, sentido Assis-Tarumã, né, ali do lado do posto ali, Tucumã, ali, que fica mais fácil das pessoas identificar. Senhor presidente, ao propormos, com designação da marginal situada na rodovia Miguel Jubran, SP-333, com o nome de Fernando Maluf Gomes, temos em mente homenagear um grande homem que muito amou nossa cidade. Fernando Maluf nasceu no dia 26 de junho de 1976, na cidade de Assis, estado de São Paulo. Filho do senhor Heraldo Gomes, em memória, e da senhora Evone Maluf Gomes, seus irmãos Simone e Marcelo também nasceram em Assis. Seus primeiros estudos foram na escola Carolina Francisca Burali, Henrique Zoner Neto e Dr. Clibas Pinto Ferraz. O ensino médio iniciou no Colégio Diocesano, Santo Antônio, o qual completou no Colégio João Paulo II, hoje Colégio IP, onde sua mãe lecionava. Em Presidente Prudente, bacharelou em Direito no dia 15 de dezembro de 1997, na Universidade do Oeste Paulista. No Centro Paula Souza de Assis, concluiu a habilitação profissional de Técnica e Administração, com ênfase em Gestão, em 13/12/2002. Foi para a cidade de São Paulo, onde residia com sua irmã Simone, e exerceu a profissão de corretor de imóveis com o certificado do CRECE. Terminou este curso em 19 de julho de 2012, trabalhando na construtora imobiliária Coelho da Fonseca.
Com o falecimento de seu pai, veio para Assis, onde administrou o Aras Dois Irmãos. Frequentou a primeira igreja presbiteriana independente de Assis, desde o seu nascimento até a juventude. Em São Paulo, frequentou algumas igrejas evangélicas. Em 2004, aqui em Assis, na Igreja Batista Filadélfia, participou do Encontro com Deus nos dias 16, 17 e 18 de julho, foi batizado nas águas e fez sua pública profissão de fé, tornando-se membro praticante da mesma. Foi atuante, lecionando aulas bíblicas para crianças. Ele voltou firme para Deus. Mas no dia 28 de abril de 2013, sofreu um acidente, vindo a falecer no dia 1º de maio deste mesmo ano. Conquistou muitos alunos em Assis, Presidente Prudente e São Paulo. Agradecemos a Deus pelo tempo que esteve conosco e por saber que ele era um cidadão de Deus. Ao apresentarmos esta propositura, presente projeto de lei para a apreciação dos nobres pares, contamos com o valioso apoio para a sua aprovação dos demais membros, uma vez que pretendemos homenagear e perpetuar o nome de Fernando Maluf Gomes por sua valorosa contribuição ao progresso de nossa cidade. Senhor presidente, dá um nó na garganta e acaba a gente não conseguindo aqui falar algumas coisas. Mas eu gostaria de dizer que eu conhecia o Fernando Maluf desde pequenininho, né? Nós fomos, estudamos juntos, né? E também aqui eu quero parabenizar aqui a presença que vieram prestigiar esse momento, alguns colegas, alguns amigos, né? Queco, Samiro, Tese, os irmãos Padeiro estão aí, Felício Alcir, e demais outros, Simabo, o pessoal que está aí, que veio acompanhar também, seus familiares, sua mãe, seu irmão, esposa, amigos, porque nós estamos aqui homenageando uma pessoa, um jovem empreendedor, que não mediu esforços para ver a cidade crescer. Ele era um entusiasta, senhor presidente. Você falava com ele, ele passava ânimo para a gente. Era um menino que sempre estava contente, sempre estava feliz, não tinha tempo ruim, sempre feliz. Infelizmente, ele, como diz um amigo meu, ele não morreu, ele partiu antes de nós. Né? E que o céu recebeu, Jesus recebeu de braços abertos, e aqui na terra nós estamos deixando essa simples homenagem para ele, mas de grande valia para todos nós. Obrigado, senhor presidente, eu reservo meu tempo. Obrigado, vereador Alexandre Cachorrão. Continua em discussão o projeto de lei número 55/2016 do vereador Alexandre Cachorrão, que dispõe sobre a denominação da marginal Fernando Maluf Gomes, a marginal situada à rodovia Miguel Gilbran, SP-333, sentido Assis-Paraná. Em discussão. Eu peço a palavra, presidente. A palavra com o vereador Paulo Mattioli, por tempo de 10 minutos. Obrigado, presidente, pastor Edson de Souza. Novamente, cumprimento os colegas vereadores, a todos que nos honram com a presença. Neste momento, a Câmara Municipal de Assis presta uma justíssima homenagem a alguém que, muito jovem, partiu e que deixa muita saudade pelos seus atos, pelas suas amizades, pelas responsabilidades, por todos aqueles que o amam, que o amavam e conheciam. Nós temos algumas formas de prestar homenagens, através de título de cidadania, para as pessoas que não são de Assis e que aqui fazem algo em especial para a nossa cidade, recebe a comenda de título honorífico de cidadão assisense. Para aqueles que já são nascidos aqui,
a comenda de título de cidadão benemérito. Para algumas pessoas que se destacam em razão da profissão ou mesmo do esporte, nós temos o diploma de honra ao mérito. E para as pessoas que Deus já acolheu, nós temos aqui a possibilidade, quando surge, de dar a denominação de alguma via ou logradouro público para homenagear esse ente querido e, ao mesmo tempo, deixar registrado na história da cidade de Assis a trajetória desta pessoa. Nosso querido Fernando Maluf deixa realmente muita saudade. Não tive o privilégio de estudar na mesma classe que o Fernando, mas sempre estávamos juntos, às vezes em algumas atividades esportivas e também lá no Colégio Diocesano da nossa cidade. Mas pude me despedir dele, Marcelo, quando ele me fez um convite, juntamente com a pastora Silaine, lá na Igreja Filadélfia. Eu ainda trabalhava à frente do PROCON de nossa cidade, e no anseio dele de trazer informações aos jovens da igreja, me pediu a gentileza de ministrar uma palestra sobre direitos do consumidor na própria sede da igreja da Filadélfia, e prontamente foi atendido. E poucos meses depois, aconteceu aqui o chamado de Deus de uma pessoa tão querida e especial para todos nós. O que eu quero deixar registrado aqui, Dona Ivone, Marcela, todos os amigos, é que neste momento eu tenho a convicção e a certeza que uma estrela, uma luz muito forte está brilhando intensamente lá no céu, muito forte, e muito feliz por estar sendo lembrado e eternizado no coração da cidade de Assis, através desse projeto de lei do vereador Alexandre Vêncio, que eu tenho a certeza contará com a aprovação unânime dessa casa. Então, aos familiares, é a nossa pequena contribuição para que não seja esquecido, numa área nobre de Assis, às margens da rodovia SP-333, vai ficar lembrado sempre o nome do nosso saudoso Fernando Maluf Gomes. Então, que trazer de volta o Fernando não conseguiremos. Um até breve, com certeza, mas que está eternizado na nossa história. Isso aconteceu de fato e está acontecendo nessa noite. Obrigado a todos os familiares, amigos, aquela saudade, mas realmente a certeza de que foi uma pessoa justa enquanto esteve aqui conosco. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Paulo Mattioli. Continua em discussão o projeto de lei número 55/2016 do vereador Alexandre Cachorrão. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Os vereadores que forem favoráveis ao projeto, respondam sim. Os que forem contrário, respondam não. Solicito ao novo vereador José Luiz Garcia para que proceda a chamada para a votação. Adriano Romaioli Pires. Voto sim com a declaração. Alcides Coelho. Voto sim. Alexandre Cachorrão. Eu voto sim com a declaração. Arlindo do Raio X. Voto sim. Bento Carlos de Oliveira. Meu voto é sim. Claudecir Rodrigues Martins. Sim. Cristiano Santilli. Voto sim. Eduardo de Camargo Neto. Voto sim. João da Silva Filho. Meu voto é sim. José Luiz Garcia. Voto sim com declaração de voto. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli vota sim. Reinaldo Nunes. Voto sim. Professor Tiago Hernandes. Voto sim. Sargento Valmir Dionísio. Meu voto é sim.
Projeto de lei número 55/2016 foi aprovado por unanimidade. 14 votos favoráveis. Declaração de voto, vereador Adriano Romagnoli. Senhor presidente, realmente é uma homenagem importante para a família, para registrar a presença que o Fernando teve durante seus mais de 40, pouco mais de 40 anos de vida. Teria feito 44 anos, né? 44 desse ano, né? 40? Ia fazer 40 anos. 40. Isso, isso. Faria 40 anos se tivesse nosso... 44 se tivesse conosco ainda, né? 40 anos ele tinha na época do acidente. É, a gente sente o coração feliz por poder, pelo menos, deixar registrado na história da cidade, né, o nome dele. Com certeza, na história da família, sempre estará, né? E deixar um abraço à dona Ivone, né, por, pela perda do filho. Nenhuma mãe merece passar por isso, nenhum pai merece passar por isso, mas são fatos que acontecem na vida, né? E só Deus para dar força para se continuar, por causa que a família continua, a vida continua, os netos estão aí e tudo mais. Deixar o abraço ao irmão, do Fernando Marcelo, a Simone, né? A todos da família que aqui estão, registrar para mim a presença do pastor Almir, né? Que está aí também, da Igreja Presbiteriana. Obrigado pela presença, com certeza também deu suporte muito grande para a família, né? Então, é uma satisfação, a gente vou deixar registrado na história o Fernando, que, a vida que ele viveu aqui nesse mundo, na nossa cidade de Assis, e tudo o que ele fez para a sua família, toda a alegria que ele trouxe a partir do momento que ele veio ao mundo, e chegou o momento que ele deixou esse mundo, mas deixou um legado, uma história, amigos, famílias, e com certeza muitas saudades. Obrigado. Também declaração de voto, o autor do projeto, Alexandre Cachorrão. Senhor presidente, eu gostaria de apenas agradecer o apoio de todos os nossos colegas vereadores. Obrigado. Obrigado. Também declaração de voto, vereador Zé Luiz Garcia. Senhor presidente e público presente, familiares do Maluf, não tive a oportunidade de uma convivência muito grande com o Maluf, mas foram alguns anos, e nesse tempo de relacionamento, deu para perceber a pessoa humilde, empreendedora e a alegria que ele transmitia a todos. E essa simples, mas eterna homenagem que a Câmara faz a ele e a diversas pessoas que também são homenageadas com nomes de ruas, avenidas, unidades do município de Assis, ela com certeza eterniza pessoas que de uma maneira ou de outra se destacaram. Muitas vezes o nome que é dado a alguém, poucas pessoas conheçam, como o Maluf foi conhecido. Mas existem homenagens que a gente faz aqui também de pessoas que não são de um conhecimento muito grande, mas a família e as pessoas que conviveram com os homenageados, com certeza tem momentos ali que realmente faz com que esses projetos de denominação de vias públicas e de logradouros públicos tenham uma importância muito grande. Às vezes as pessoas comentam que o vereador só dá nome de rua. Não, as ruas têm nome porque tem que existir uma lei que dê o nome. Quem tem a autonomia para fazer lei são os vereadores. E as pessoas homenageadas, com certeza, é porque mereceram e porque fazem jus. E pena que temos poucas ruas e poucos locais para homenagear uma centena de pessoas que também mereceria. Mas a Maluf, como disse, uma pessoa empreendedora, alegre, e que realmente vai ser eternizada com essa homenagem. Parabéns a todos. Também quero parabenizar ao vereador Alexandre Cachorrão pela homenagem ao Fernando Maluf, né, e também à sua família que está aqui. Que Deus possa estar cada dia mais abençoando, fortalecendo a vida de vocês. Sabemos que o nome do Fernando Maluf já está escrito no livro da vida, agora está sendo escrito aí na marginal, aí nas rodovias, para eternizar o nome do Fernando. Que Deus possa estar abençoando vocês. Deus abençoe também ao pastor Almir, todos vocês aí que continuem na fé, e um dia nos encontraremos com ele lá na glória. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Claudecir. Senhor presidente, olhando um pouco na internet, falar um pouco do Fernando, eu tive a oportunidade de encontrar no dia a dia, na eleição, vários arrastões, né, juntamente com o Hilário PP,
da candidata a vereador, por sinal, teve 235 votos, não é? E é uma pessoa alegre, não estava nem aí, cara, né, brincando com todo mundo. Então, acho que é uma homenagem justa e parabéns, né, à família, né, aos familiares que aqui estão. Não é fácil para a gente. A perda não é fácil. Faz um ano que eu perdi minha mãe. E até hoje a gente sente também. Então, é só o conforto mesmo de Deus mesmo no coração de cada um. E essa homenagem aí foi belíssima pela simplicidade dele. Né? Que Deus possa abençoar muito vocês. Pela hora, senhor presidente. Pela hora, vereador Alexandre Cachorrão. Gostaria de pedir, se houvesse, o senhor autorizasse, suspender a sessão para que nós possamos aí fazer uma foto oficial aqui com os demais vereadores, com os familiares e amigos aqui no plenário. Isso, nós vamos suspender a sessão por 3 minutos para nós convidarmos a família, né, para tirar uma foto, né, esse momento tão especial, né, e com certeza ficará na lembrança, né, da família. Então, nós vamos suspender a sessão por 3 minutos. Determina o novo vereador Zé Luiz Garcia para que proceda a chamada de presença para dar continuidade aos trabalhos. Adriano Romaioli Pires. Presente. Alcides Coelho. Presente. Alexandre Cachorrão. Presente, lutar vale a pena. Arlindo do Raio X. Presente. Bento Carlos de Oliveira. Bento Carlos, presente. Caldecir Rodrigues Martins. Presente, juntos somos fortes. Cristiano Santilli. Presente.
Edson de Souza. Presente. Eduardo de Camargo Neto. Presente. João da Silva Filho. Presente, a força das novas ideias. José Luiz Garcia, presente, a luta continua. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli, presente. Reinaldo Farto Nunes. Presente, a luta continua. Professor Tiago Hernandes. Tiago Hernandes, presente. Valmir Dionísio. Valmir Dionísio, presente. Dando continuidade aos projetos da ordem do dia, projeto de lei número 51/2016, vereador Alexandre Cachorrão, dispõe sobre denominação à unidade básica de saúde do Bonfim, de Antônio Custódio Vêncio. Em discussão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Alexandre, autor do projeto. Gostaria de pedir o adiamento por uma sessão, gentileza. Há um pedido do vereador, autor do projeto, para que o projeto 51 seja adiado por uma sessão. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Então, projeto número 51 foi adiado por uma sessão. Projeto de lei número 53/2016 do Poder Executivo dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 145.277,17. Em discussão. Encerrada a discussão. Em votação. Os que forem favoráveis ao projeto respondam sim. Os que forem contrários respondam não. Solicito ao novo vereador Zé Luiz Garcia para que proceda a chamada de votação. Adriano Romaioli Pires. Voto sim com declaração. Alcides Coelho. Voto sim. Alexandre Cachorrão. Voto sim. Arlindo do Raio X. Voto sim. Bento Carlos de Oliveira. Meu voto é sim. Claudecir Rodrigues Martins. Sim. Cristiano Santilli. Voto sim. Eduardo de Camargo Neto. Voto sim. João da Silva Filho. Meu voto é sim. José Luiz Garcia, voto sim. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli, vota sim. Reinaldo Farto Nunes. Sim, com declaração de voto. Tiago Hernandes. Voto sim. Sargento Valmir Dionísio. Voto sim, com declaração. Projeto de lei número 53/2016 foi aprovado por unanimidade, 14 votos favoráveis. Declaração de voto, vereador Adriano Romaioli. Senhor presidente, para aqueles que estão acompanhando a sessão, nós acabamos de votar, inclusive sem discussão, o projeto 53/2016, em que abre no orçamento do município uma dotação orçamentária no valor de R$ 145 mil para que seja construída a pista de skate do conjunto habitacional Orestes Longini. Esse projeto foi aprovado com bastante celeridade, porque é uma novela, né? Já faz tempo que está sendo falado sobre isso. A emenda que foi conseguida pelo vereador Timba, através do deputado Estevão Galvão, e nós esperamos que agora estar novamente no orçamento 2016. Já houve, ano passado, tentativa de licitação para construção. Se deu vazia. A gente espera que esse ano possa sair essa pista de skate tão esperada por aqueles que estão no esporte. E parabenizar o vereador Timba, que não esmoreceu em todo esse tempo aí de não perder essa verba, porque se não é executada pela prefeitura, pode se perder ela, ela vai para outra cidade, né? Então, a gente vota com rapidez para a gente não ter risco de perder essa verba, que essa pista possa sair realmente do papel. Obrigado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Camarguinho. Gordinho. Faz parte também. Senhor presidente, acho que o projeto excelente para a nossa cidade, acho que teve algumas dificuldades. O senhor vai declarar, né? Declarar. É que não está marcado aqui. É porque depois tem o português e o Valmir. Então, Tá, mas depois eu passo a Vossa Excelência. Pedi pela ordem, mas o senhor pode escolher quem o senhor quer. Então, declaração de voto, vereador português. Presidente e colegas vereadores, como disse, ano de eleição é bom por isso, né?
Muitas das obras e projetos aguardados e cobrados durante 4 anos acabam sendo anunciados, pelo menos anunciados, no ano da eleição. Eu queria me dirigir especialmente a vocês, que há muito tempo aguardam de maneira ansiosa não a aprovação do projeto, mas a construção da pista, para que continuem na luta, continuem lutando. Hoje foi mais um passo dado, a aprovação da lei, mas que agora passem a cobrar, primeiro que seja sancionada a lei pelo prefeito, e cobrem mesmo, dioturnamente, para que saia o mais rapidamente possível, já que é há muito tempo vocês reivindicam e lutam por essa conquista. Eu espero que, efetivamente, vocês consigam o mais rapidamente possível. Parabéns pela luta de vocês. Declaração de voto, vereador Valmir. Senhor presidente, demais colegas vereadores e o público, eu votei sim pela vocês estarem aqui, mas é deixar claro, senhor presidente, que no projeto não consta, não veio, não está anexado cópia da planta do projeto, né? É o que o Reinaldo falou, é simplesmente um documento que é exigido, né, para se não perder essa emenda parlamentar, mas não veio a planta da pista em si, não tem nada no projeto. Obrigado. É o vereador Claudecir, vai continuar. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gordinho da Farmácia. Agradeço a compreensão, senhor presidente. Obrigado. Só dizer que, como eu disse na tribuna, eu não sei se é ano de eleição, mas se a gente for pensar só em ano de eleição, a gente não vai fazer nada no quarto ano. E não é por isso que os skatistas não merecem também o nosso respeito a essa casa de lei. Tivemos conversando com o Eduardo, marcamos uma reunião lá no gabinete com o prefeito, lógico, várias tentativas que foi realizada pelo vereador Timba. Nós conseguimos essa reunião com o prefeito e lá também foi decidido lá com o contador, com o Ricardo e também com a parte interessada do skatista, juntamente com o Eduardo. Então, fico feliz por ter saído isso, espero que saia do papel, né? Também respeito, né, a luta pelo vereador Timba também, mas eu creio que essa pista tem que sair. Não importa se é ano político, se deixa de ser político. Eu vejo no governo federal, ano político, arrebentando também todas as coisas aí para angariar, se for no pensamento de alguns, angariar voto. Então, fico tranquilo votar esse ano e espero que venha mais situações para o nosso município. Espero que os próximos prefeitos, até mesmo o Ricardo, se for reeleito novamente, que dê sequência no trabalho para que a nossa cidade não possa parar. Então, eu fico feliz por tudo que está ocorrendo. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Camarguinho. Eu gostaria que até o final do ano fosse anunciado centro de radioterapia, Grande Lago e obras, né, que a CIS precisa para poder cada vez mais beneficiar a população. E dizer que o político trabalha para o povo, trabalha para a população e não para si próprio. Então, que venham os benefícios, seja no ano que for, mas que venham esses benefícios em prol, como está vindo hoje, para os skatistas de Assis. Nós não podemos mais perder absolutamente nada nessa cidade. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Paulo Macioli. Senhor presidente, declarando o meu voto também, assim como Camargo, Arlindo, José Luiz Garcia, quando nós estávamos aqui em 2005, já tinha começado essa luta em prol da categoria do esporte dos skatistas, e hoje você viu que nem fui discursar, porque de discurso vocês já estão com a paciência lotada. Então, o que a gente espera realmente é que essa verba, e a gente faz justiça aqui, conseguida através do empenho do vereador Timba, junto ao deputado Estevão Galvão, seja colocada em prática, mas o principal, senhor presidente, que consultem aqueles que vão praticar o esporte para que o dinheiro público não seja jogado no ralo. Porque se consultar quem vai executar para poder ter campeonatos e tudo mais, às vezes alguma mudança no projeto executa algo que a CIS possa, inclusive, receber torneios, eventos. Agora, se pegar qualquer projetinho de internet para fazer,
vai fazer e não vai servir para nada. Eu estou sendo bem sincero, mas quero aqui parabenizar aos skatistas aí, a todo empenho, ao vereador Timba. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Claudecir. Até concordo com o vereador Paulo, mas a informação que temos é que existe uma pessoa de fora, que é um skatista antigo, e que ele que vai executar, que tem essa planta, é uma coisa profissional, Paulinho. Então, eu acho que temos que valorizar isso também. O que nessa reunião foi acordado, eles mesmos arrumaram a pessoa, entraram em contato com essa pessoa de fora, no seu nome, e essa pessoa que tem essa formação específica em pista de skate. Então, vai ser uma pista, no meu ver, profissional. E eu acho que eles merecem também, a nossa cidade merece. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Cachorrão. Senhor presidente, eu gostaria de declarar meu voto, dizer que votei, logicamente, que sim. Nós temos é que apoiar o esporte em nossa cidade. Quero parabenizar o empenho do vereador João, quero parabenizar o empenho do vereador Claudecir, enfim, de todos os vereadores aqui que votaram. E não é a primeira vez que nós estamos votando esse projeto, esperamos que dessa vez dê certo. E quero parabenizar, senhor presidente, principalmente aqueles meninos lá no fundo, lá, são os skatistas, não sei o nome de todos, mas o Eduardo, que a gente acaba tendo mais contato, mas, enfim, o empenho de todos vocês, que foram atrás, que buscaram empresas, porque o projeto não tinha empresa interessada. E os meninos foram atrás, buscaram empresa, foram em outro estado, foram em outra cidade, buscaram as pessoas que entendem, buscaram, enfim, buscaram todos os subsídios, falaram, nós não vamos perder. Foi lá, falou com o prefeito colocou o projeto de novo, então parabéns para vocês pelo empenho, tá, que vocês tiveram. Então uma salva de palmas aí de vocês, para vocês mesmos, que vocês merecem. Pela ordem, pela ordem, vereador Arlindo Raio X. Bom, em primeiro lugar, com todo esse empenho, com esse projeto maravilhoso que veio para a Câmara Municipal, nós temos que agradecer ao deputado Estevão Galvão e o empenho do vereador Timba. Se não fosse ele, infelizmente, a gente não iria conseguir essa façanha na cidade de Assis, que desde 2005, já no início, como o vereador Paulo falou, já tem uma história do skatista aqui em Assis, que nunca conseguiu. Então, isso é muito importante. Não importa se é ano político. Eu acho um absurdo a pessoa falar que é ano político, porque o ano político termina em dezembro. Então, o prefeito tem a autoridade para realizar ações, para realizar projetos e para realizar obras também. Ele não pode fazer doação, mas realizar para a cidade de Assis é importante para a nossa cidade. Parabéns aos skatistas, parabéns ao Timba, parabéns ao deputado que ele representa. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Camarguinho. Eu quero dizer o seguinte, que nós fizemos sucessivas reuniões para acertar a situação do Horto Florestal. Essa situação da abertura do Horto Florestal, ela leva em consideração também uma outra discussão de rever a zona de amortecimento do Horto, que está travando o crescimento da cidade em praticamente na beira da rodovia Raposo Tavares, em 5 quilômetros. Em 5 quilômetros de extensão. Nós já perdemos a construção de um posto, a Unip não tem condições de construir no terreno do outro lado da rodovia que pertence a ela, que poderia ser feito até futuramente, quem sabe, um hospital universitário. Nós perdemos um loteamento de casas que seriam destinadas a idosos, com mais de 280 casas que seriam construídas ali, às margens da rodovia Raposo Tavares, quase em frente ao condomínio de Ville. Então, são situações que estão sendo revistas para que nós não perdemos o rumo do desenvolvimento da nossa cidade. A cidade tem que crescer, a cidade tem que se fortalecer, e esta é uma forma. Então, não é só a abertura do Horto, é rever essa situação da zona de amortecimento para que nós não percamos mais o que estamos perdendo. Obrigado, vereador. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Ainda falando do projeto da pista de skate, isso é uma vergonha. É uma vergonha para o município de Assis, uma vergonha para os skatistas, uma vergonha para esse legislativo que vota pela segunda vez e precisar ter que vereador, skatista, implorar para o prefeito, pelo amor de Deus, fazer essa pista, sendo que o dinheiro já está disponível nesta casa. O projeto foi feito nos Estados Unidos, é a quarta pista no Brasil.
Eles escolheram, foi feito por uma pessoa capacitada de São Paulo, o projeto. E, infelizmente, tem que pedir, pelo amor de Deus, para o prefeito executar. O Erplan, responsável pela fiscalização do dinheiro de Marília, ficou abismado de saber que foi feito 3 licitações desertas e o prefeito não contratou diretamente para fazer essa obra. É uma vergonha. É uma vergonha ter que implorar para fazer uma coisa que o dinheiro já está aí, prestes a perder o dinheiro. Isso é o Assis que nós sempre quisemos. É esse é o Assis. Infelizmente, vocês estão aí hoje, pela 4ª vez nesta casa, para discutir uma simples pista de skate. Imagina se fosse um projeto de grande envergadura. É uma vergonha para nós hoje. Será que o dinheiro vai dar para fazer essa pista, pelos anos que estão passando, pelo que está acontecendo? Não tem pessoas capacitadas na prefeitura para poder, quando não teve as licitações, foram desertas, fazer a contratação direta, que abre esse espaço para isso? Olha, e tem minhas dúvidas se vai ser construída essa pista, tem minhas dúvidas ainda, se não vai passar esse ano ainda batido e esse dinheiro vai ser devolvido ainda. E tem mais, 100 mil reais que tá chegando, já está passando do prazo de documentação para a revitalização da Praça da Bíblia. Tem mais. Deputado Estevão Galvão tinha 5 milhões disponível para Assis, está picando esse dinheiro para a região, porque esse dinheiro não foi investido ainda em Assis, infelizmente. Infelizmente. E aí Assis está sem dinheiro. Agora, esse dinheiro da pista de skate é específico para lazer, para a pista de skate, não tem como colocar em outro lugar. Se não fizer, vai perder o dinheiro. Fico triste de precisar reunir vereadores, vocês, para ir lá implorar para o prefeito fazer, sendo que o recurso já está aqui desde 2012, vem essa lamentação, infelizmente. Infelizmente, e com isso estamos perdendo mais recursos. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Timba. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Claudicir. Até concordo com as palavras do vereador Timba, né, se fosse um grande projeto que viesse aqui, imaginava como seria. Eu entendo que essa pista de skate é, sim, um grande projeto para a nossa cidade. Não sei o valor, mas é um grande projeto para a nossa cidade. Obrigado. Pela ordem, presidente. Obrigado, vereador Claudicir. Pela ordem, vereador Timba. Na realidade, o projeto do deputado, esse projeto é simples, sim, porque é uma simples pista de skate. Mas o dinheiro que viria para Assis, depois de montado, seria um centro esportivo dos skatistas. E tem recursos para isso. Só não adquiriu esse recurso porque paralisou numa simples. Eu digo simples, sim, porque o outro seria enorme. Tá? Seria um grande centro para vocês, porque o deputado também é amante do skate. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Projeto de lei número 56/2016, do vereador Claudiacir Rodrigues Martins, dispõe sobre denominação de rua Isaura Silva de Souza à rua H do residencial Vila Bela. Em discussão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador. Gostaria que vossa excelência consultasse os colegas vereadores para adiamento de uma sessão, porque alguns familiares não estavam presentes no dia de hoje e que na próxima segunda-feira a maioria estão presentes. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Há um pedido do vereador, autor do projeto, para que seja adiado por uma sessão. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Então, aprovado o adiamento por uma sessão. Consulto o segundo secretário se existe vereadores inscritos para a explicação pessoal. Não, senhor presidente. Obrigado, vereador. Apenas antes de encerrar, há um convite do projeto Guri. No dia 16/6, apresentação artística no Teatro Municipal e a entrada é franca. Não havendo mais matéria constante na ordem do dia, sob a proteção de Deus, os vereadores da Câmara Municipal de Assis encerram seus trabalhos. Solicita ao novo vereador Cristiano Santilli para que proceda à oração do Pai Nosso. E peço a todos que se coloquem em pé. Oração do Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Quero agradecer a todo o público presente, a todos os vereadores, que todos tenham uma semana abençoada e produtiva. We'll be right back.